We'll be right back.
Bom dia, agora sim com o microfone novamente. Me desculpa, galera, ainda vou resolver essa parada. Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Episódio número 158. Pois é, tamo aí, né? E o pior é que eu testei, aí eu retestei. Antes de abrir a live, eu testei o microfone especificamente. Aí abriu a live e estou aguardando o início da live. Na hora que eu começo a falar, não tem microfone. Tá com algum problema de conexão esse Windows aqui, seríssimo. Eu preciso resolver, porque eu tenho que desconectar o microfone e conectar de novo. É bizarro. Ele para de reconhecer o microfone. Simplesmente o microfone se desconecta. É maldição dos tiberos, certeza. Certeza. E olha só. E nessa brincadeira, o que que parou de funcionar? Parou de funcionar o tradutor. Não é? Deixa eu ver o que mais parou de funcionar nessa brincadeira. Parou de funcionar também a captura do microfone do tradutor. Vamos ver se volta o microfone. Voltou, o tradutor voltou. Cara, é um caos. Eu não sei o que tá acontecendo, eu só sei que esse microfone simplesmente está desconectando. Não sei se é pau do microfone, do cabo não é. Do cabo não é, não tem como. O cabo mal mexe aqui. Mas que estamos com problemas técnicos, estamos. Estamos resolvidos. Live no ar. Microfone funcionando. Então vamos que vamos. Galera, bom dia, boa semana, né? Bom início de semana a todos vocês aí que já chegaram logo cedo no Morning Crypto. Já quero deixar um salve aqui pro Gui TMG, pro CrocoRox e pro Rafa NFT que já chegaram por aí. E a galera também que já tá no chat. Fábio Oliva chegou cedo, hein, meu caro? Thiago BTT, quem mais? Thales Andrade, Antônio Júnior, quem mais? O Túlio RN, já começou, né? O Fábio identificando bots, né? Dizendo que o Túlio RN é um bot. A Miriam até mandou, né? Um bot reconhece o outro. Fatão. O cara, nossa, toda hora que eu entro, o cara tá online no Discord. O cara tá 24 horas olhando e vê que o Túlio tá 24 horas online no Discord. Que coisa, não? Que coisa. Balestro, bom dia. Welber, bem-vindo. Dream With You, já tá por aí também. Renato M41. Allen Vieira, bom dia, meu caro. Balducas, bem-vindo. Rodrigo RCM, o Chibeteiro Master, tá por aí já. Paulo Varasquim. Tuco Albuquerque, bom dia, meu caro. Boa segunda pra vocês. Vamos começando já, ó. Estamos com 300 inscritos. Aliás, olha lá, eu já sempre erro, né? Estamos com 111 inscritos de 300, 37% da meta. Chegamos aí a 37% da meta. Assim que chegarmos a 300, vai ter o sorteio de mais uma hardware wallet. Será a sétima hardware wallet sorteada aqui no Morning Crypto para você. Para participar do sorteio, é só se inscrever no canal. Você pode se inscrever utilizando o Amazon Prime, aí você se inscreve gratuitamente. E o Amazon Prime, só por ser o Amazon Prime, já te dá acesso aí a milhões de... acesso, e você pode fazer download, escutar milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos. E também te permite se inscrever gratuitamente aqui no canal e participar desses sorteios bacanas, além de participar da DAO também. Eu vi o pessoal lá no Discord falando que não tá conseguindo acessar a DAO. Eu testei o acesso, tá normal, galera. Eu não sei o que tá acontecendo, não. Mas eu testei aqui de novo, tá normal. A gente pode até abrir a DAO aqui de novo. Entrei, acessei, MetaMask, rede. Tá tudo certo lá, tá acessando. Não sei o que aconteceu. Acessei aqui antes de entrar na live, né? Então, aí você pode se inscrever, participar do sorteio, tá? Então, assim que chegarmos a 300, abriremos o sorteio. Fique esperto,
Tá? E se você ganhou sub de presente da galera do canal, você também pode participar do sorteio se você tiver com a sub ativa assim que eu abrir o sorteio, tá? Então logo eu abro o sorteio. Bom, o que mais aqui, ó? Beleza, estamos... Ah, é, a produção pediu para avisar que o sorteio é na Twitch, não é no YouTube. Se você estiver assistindo no YouTube, você não vai conseguir se inscrever na Twitch. Precisa ser aqui na Twitch, tá? Então, se você está assistindo esse programa no YouTube, já deixa o seu like. Já se inscreve no canal no YouTube, que aí a inscrição no YouTube é de grátis, né? E você acompanha ela depois no YouTube. Porque eu normalmente faço a live... que acontece todos os dias, às 8 da manhã, em twitch.tv/edostv. E depois eu publico ela no YouTube. Ah, então a live vai para o YouTube, mas vai com atraso, tá? Sempre é pelo menos um dia depois. Se teve final de semana, é um final de semana depois. Dependendo do conteúdo, vai até mais uns dias depois, né? Ela fica fora de ordem lá, mas não tem problema. Então assiste aqui com a gente todos os dias, chat interativo, apostas, sorteios diários de Bitcoin aqui no programa, na Twitch, né? Vamos lá pro Paga Marreco? Cadê aqui, ó? Tô com o Paga Marreco na tela já. Ah, tá com... Ó, o sorteio de Bitcoin já tá ativo, tá na sua tela, é só pegar o seu ticket, tá? Não deixa pra pegar o ticket depois não, que pode ser que, né, sei lá, vai que fecha, você foi lá pegar um café, foi no banheiro e tal, e perdeu a chance. Não deixa de pegar o seu ticket gratuito pro sorteio de Bitcoin de hoje, já está aberto. Ah, quero pegar, como que eu faço? Ou exclamação ticket aí no chat, ou entra aí no sobre, aí no, na Twitch, que tem lá sorteios. Aí você entra, vai pra página de sorteios e você pega um ticket lá, tá? Então vamos para o Paga Marreco. Estávamos aí para ver a variação da Doge, principalmente depois do anúncio pelo patrono de que a Tesla passaria a vender produtos da Tesla lá na lojinha deles, os acessórios da Tesla, por Doge. A gente até entrou na loja, né? Tava tudo, já não tinha mais nada para a venda, já não tinha mais nada à venda. Mas tá vendendo. Diz que tava, né? Os caras de repente abrem a loja lá com dois produtos, né? Mas tava vendendo. Então, tá aí, ó. Por conta do anúncio, a gente queria saber se a Doge ia bombar ou não, né? Por isso a gente colocou. A variação da Doge estará positiva ou negativa? Foram 2.950 bloquitos no fundo. 16 participantes. Bateu 50-50. 50-50. Então, vamos ver quem foi que se deu bem aí? Dessa vez eu não errei a tela, hein? Pois é. Então, vamos lá, galera. Que rufem os tambores. Vamos descobrir que pé que ficou a variação dessa Doge. E negativou, ó. E negativou. Por que será que negativou? Por que será que ela está ladeira abaixo, hein? Depois de um anúncio super bacana, isso aqui foi a era do anúncio, tá? Ó, do final de semana, da semana passada. Aqui nessa região houve o anúncio. Depois do anúncio, o que que aconteceu? O que que aconteceu? A galera que apostou em negativo se deu bem. Então, ó, quem apostou em positivo, só tem a lhe dizer, meu caro. Paga Marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Bloquitos passados. Quem apostou em negativo, se deu foi é bem. Né? Se deu foi é bem. O Dreamville, por que será? As pessoas aproveitam o hype e depois recolhem os lucros, né? Dos atrasados, da galera que começou a trend... Foi lá, se entubou de Doge. De Doge. Foi lá e vendeu no final do dia. Né? Os caras já sacaram como que essas hypes funcionam, né? No máximo um dia. Dia seguinte já era. Né? O cara dormiu no ponto. É aposta, né? Cassinão. Cassinão. Cassinão do mundo cripto.
A gente mostra aqui todo dia no Morning Crypto, Cassinão, né? Galera, já tá, tem uma galera aí que já tá mais vacinada aí no Cassinão do Mundo Cripto e tá... Tem uns aí que se dão bem, né? É, não vai nem entrar nessa não, galera. Esses cassinão aí, tu só se lasca. Quem leva seu dinheiro é os outros, né? Ah, só perde se vender. Olha o Túlio. Só perde se vender. Ai, meu Deus do céu. Não dá ideia não, cara. Ô, chat, não escuta não, mano. Não escuta essas paradas não, que é furada. Isso aí, sabe qual o nome disso aí? Transferência de riqueza. Pois é. Sabe quem fez muito dinheiro com isso? Quem fez muito dinheiro com isso? O próprio patrono, cara. O cara sabe, o cara tem o controle, ele controla a cotação da Doge. A cotação da Doge já tem dono, cara. Vocês sabem, a cotação da Doge tem dono. O cara fala assim, ah, eu vou falar de Doge aqui, deixa eu levantar uma grana aqui pra passar um final de semana, sei lá, num iate, no Mediterrâneo. Deixa eu levantar uma graninha aqui pra isso. Aí ele vai e compra, olha só. Presta atenção no gráfico. Aí ele vai lá na semana e começa a comprar. Fala, não posso comprar tudo de uma vez porque vai oscilar, né? A galera vai de repente achar que a Doge tá fazendo alguma coisa. Vai achar que a Doge tem roadmap, né? Que os caras estão desenvolvendo alguma coisa, não? Então, vai lá. Se eu fosse o Elon Musk e quisesse trollar, o que que faria, né? Iria lá na semana, falar, quando que eu vou fazer o anúncio? Ah, é quinta, sexta-feira? Então deixa eu chegar aqui segunda, terça, quarta, deixa eu dar uma entubadinha de leve aqui de Doge. Beleza. Aí o que eu faço? Eu faço um tweet. Aí deixa os bobão lá, né, fazer a festa. Aí o tweet vai lá e porra nas primeiras horas o valor da Doge, né, ó. Vai lá e porra. Aí o que que você faz? O que que você faz? Só, vende. Ah, os caras botando aí Shiba Forever. Pois é. Esses caras que estão entubados de Shiba, aí descobriu aí recentemente que pra fazer uma transferênciazinha de Shiba é $60 pra transferir. Ah, quero transferir 5 Shiba aqui. Quero transferir 5 doll, fazer uma donate. Aí é $60 pra fazer uma donate de 5, né? Aí os caras falam, é Shiba Forever, vai ficar com essa desgraça pra sempre, até o dia que o Ethereum tenha boas taxas, pra você poder, né? Então, ó lá. Pois é, né? Ficar aí fazendo piada, dá-lhe piada. Movimentação de Shiba só vale de milhão em milhão, né? Senão não vale a pena. É, o cara só vai transferir Shiba se for tipo, ah, vou transferir $60 de Shiba, vou pagar $60 de taxa, ficou no 0x0, perdeu, queimou, né? Queimou a Shiba e o Ether, porque você já queima duas moedas. Você vai transferir Shiba, você queima duas, né? Duas por uma. Né? Pois é, boa sorte aí pra vocês aí do Shibaverso. Esse é um metaverso aí que eu tô longe, cara. Que é isso, meu amigo. Mas vamos lá falar de coisa séria, ó. Vamos falar rapidinho de governos e reguladores, notícias de mercado, NFTs e metaverso. Shibofóbico, meu amigo, neste mundo do politicamente correto, a gente tem que escolher bem quem que a gente vai fazer bullying, né? Então, assim, a galera que fala de Shiba implora, né? Eu sofri muito bullying, minha infância foi baseada no bullying, né? Então, hoje em dia, a gente acaba fazendo bullying, a gente escolhe bem o alvo do bullying, assim. Já, o meu tá bem claro qual é. Né? Ah, vou doar a chave privada com Shiba. Pois é, o cara vai lá e fala assim, ah, quer Shiba? Tá aqui, ó. Toma a chave privada. É mais fácil, né? É mais fácil. Toma a chave privada. Boa solução, Elber.
Boa solução. Quero me desfazer disso. Quero fazer uma doação de Shiba. Toma a chave privada com a Shiba toda. Né? Porque, sabe qual é a garantia? Porque assim, se você dá a chave privada, a pessoa que ganhou de presente, ela nunca vai saber se quem doou vai movimentar ou não, né? Mas pelo fato de ser Shiba e sabendo que o cara, na verdade, ele tá querendo se desfazer da tralha, a gente sabe que ele também não vai mexer. Então, assim, ele vai doar a chave privada. Eu não vou movimentar, porque eu não vou mexer os 60 dólares pra movimentar a Shiba. Ele, pelo jeito, também não, né? Então, se for Shiba, até vai tranquilo. Beleza, eu sei que você não vai mexer. Você não vai roubar minha Shiba também. Porque quem vai movimentar essa desgraça por 60 dólares por Shiba? Não vai fazer, cara. Né? Stonks total. Stonks total. Pois é. Olha só que solução boa. Que solução boa. Então vamos lá, ó. Vamos falar de coisa boa. Vamos falar de coisa boa. Quem quer se mover, quem quer aí se mudar, não só se mover, mas se mudar para Porto Rico. Saiu um artigo aqui na CoinDesk, bastante interessante, sobre a galera se movendo para Porto Rico. E a gente já viu aqui no Morning Crypto há um tempo atrás, a gente falou de Porto Rico, que é provavelmente um crypto haven, né? Ou crypto haven, dependendo do seu inglês, do local onde você aprendeu inglês. É um paraíso fiscal, não te taxa sobre aumento de capital, não taxa suas criptos, e uma galera do universo cripto se moveu para lá. Por exemplo, um dos cofundadores do Ethereum foi parar em Porto Rico e falou que de lá não sai, né? Pantera Capital. A Pantera é um dos maiores investidores, fundos de investimento aí em cripto. Tá em Porto Rico. Outras plataformas, Super Rare, de NFT, Porto Rico. Né? Galera, o pessoal da Consensus, Porto Rico. Cara, olha só, é o segundo artigo que passa pela nossa tela falando absurdamente bem de Porto Rico. O André Julião mandou uma boa ali, ó. Daí você muda, aí a galera se muda, você se muda, vai todo mundo e se muda e fala, cara, Porto Rico, Ilha Caribenha é o pico, vou pra lá. É o lugar. Aí vê o governo uma próxima eleição e fala, nossa, é mesmo, né? Tem um monte de gente de cripto aqui. O que a gente pode fazer pra tirar a grana desses caras? Aí você vai ver, meu amigo, né? O Dreamfield é por isso que quando verifica as sedes das grandes empresas, estão todas registradas. Jamaica, Maldivas, né? É vero. Mas Porto Rico não é uma coisa de agora, né? Tem diversos países aí que se mantêm como paraísos fiscais porque é bom pra eles. É bom pra eles. Então tá aqui um artigo muito bacana chamando a galera. E aqui já o próprio Brock Pierce foi também pra Porto Rico, chamou Porto Rico de Puertópia, né? É o cara aí que lançou a EOS. Tem gente que não curte aí, né? Então, Porto Rico é meio que Estados Unidos, né? Porto Rico, você tira o visto e ele está sobre as mesmas leis de cidadão, mas é um país independente em relação às leis fiscais. Ele é muito independente. Então, embora você tenha o visto e você possa viajar, se você tem cidadania ou residência em Porto Rico, você tem livre entrada nos Estados Unidos, a parte fiscal, o Estado tem independência nas suas leis.
O André Julião colocou, acho melhor ilhas de colonização inglesa e holandesa como paraísos fiscais. O cultural, a área, a parte cultural das sociedades são melhores. É, sem sombra de dúvida, né? A gente vê o nível de avanço aí, tanto cultural quanto econômico mesmo também, né? Não basta ser um paraíso fiscal, mas tem que ter algum avanço na economia e no resto. Muito embora o pessoal que está se mudando para Porto Rico, de acordo aqui com esse artigo, o índice de criminalidade é baixíssimo. O índice de criminalidade lá em Porto Rico é baixíssimo. Isso para mim conta muito, viu? Isso para mim conta muito também. Então os caras falam aqui, ó, brincando, né? Making a blockchain Iceland. E... bom, a notícia é essa. Terra do menudo, cara. Porra! Terra do menudo. Vamos combinar, né? Terra do menudo. Né? O Dreamfield mandou, olha, como ter o dinheiro que deprecia de ano para ano guardado num banco nacional ou numa offshore ou carteira física. É preciso ser perspicaz. Adoro essa palavra. Precisa ser perspicaz. Né? Gosto muito. E ainda como bom paulista, né? Vira um perspicaz. E a gente bota um i que não existe na palavra. Né? Porque é como paulista faz. Desgraça. E aí a paulista acha que não tem sotaque. E aí você sai de São Paulo, você descobre, né? Meu Deus. É, eu sou meio suspeito saber se paulista tem charme, viu, cara? Olha só, com o Brasil do tamanho que é, eu sei lá, eu tendo a olhar pra grama do lado dos outros estados, Nordeste, Norte, Centro-Oeste, Sul. E eu acho que tem um charme ali, né? Não sei o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro eu não sei. E não sei. Tenho dúvidas em relação ao Rio. Coitado do Rio, né? Tem alguém do Rio aí no chat? Tem alguém do Rio no chat aí? Tô zoando, tá? Tô de brincadeira. Ah, Danilo, adivinha. Sou paulistano, né? Desgraça. Não sabe fazer outra coisa na vida. Workaholic do inferno. Não para de trabalhar nunca. Sou eu. O próprio. Robô que... da onde tu acha que eu sou? Pois é. Takushi, bom dia! Takushi, depois a gente precisa conversar sobre aquele NFT lá, meu caro. A gente precisa conversar sobre o NFT. Eu mandei uma mensagem pra ti lá no Discord. Vamos resolver lá a assinatura. Vamos ver como que a gente faz. Né? Pra não ter que refazer. Aí a gente vê lá. Ó, oh, Andrew, RJ investindo em Bitcoin, qual a probabilidade disso dar certo? Não zoa, só por causa dos caras assim, estão infestados de pirâmide financeira lá e a economia do estado tá quebrada por causa do governo que zoou tudo? Não zoa os caras. Os milicianos de Chile no Rio vão ficar bravos, é por isso que eu não vou pro Rio. André, ó, o prefeito do Rio vai dar desconto no IPTU se pagar com Bitcoin, difícil de acreditar. Pois é, mas ele tava com uma visita no Rio esses dias do prefeito de Miami, que tem até moeda própria pro fundo da cidade, né, do estado, da cidade. E... então, cara, eu acho que ele precisava falar alguma coisa. Saiu em todas as mídias internacionais, saiu sobre essa história aí do Rio de Janeiro passar a aceitar... Bitcoin como pagamento de imposto ou mesmo manter um fundo em Bitcoin e tal, mas como não falou nada como fazer e não teve notícia antes e não teve notícia depois, o plano não foi passado, né? A gente sabe que foi anunciado, mas não tem um plano de como que isso vai funcionar. Então, pô, tenso, né? Tenso. Então aparentemente fica naquela só. Você disse o plano, é? Eu falei o plano. Cadê o plano? F o plano também, né, gente? Putz, quem acompanha CS aí? Vamos ver aí. F o plano. A lei permite isso? Conversei com alguns amigos e ninguém sabe dizer. Ninguém sabe, Andrew! Mano, ninguém sabe. Na cabeça dele, talvez ele saiba.
Porque ninguém mais sabe como que isso vai funcionar no Rio de Janeiro. Não tem nenhum framework regulatório para ser aprovado. Não teve nem notícia de projeto de lei sendo enviada ou sendo preparado para criar uma estrutura jurídica para isso acontecer. Ninguém, absolutamente ninguém, ninguém sabe como que o Rio de Janeiro fará para permitir o recebimento de Bitcoin com pagamento de imposto ou criar um fundo em Bitcoin pro Estado. Ninguém sabe. Me parece que é só da... Bom, espero que não seja, né? Mas parece que é só da boca para fora. É o Salvador. Por pior que seja, o anúncio foi... El Salvador está passando um projeto de lei para isso, isso e isso, Paraná. Aí ele tinha maioria no Congresso, no Parlamento, foi lá, passou o projeto de lei aprovado e a partir daí começa a implantação, né? Então, o prefeito disse que deseja converter um fundo para o Estado, mas o Estado deve bilhões. Com qual dinheiro? Não, cara, é dose isso. Isso é doído demais. E aí, mas saiu em mídias no mundo inteiro, ganhou uma baita de uma exposição, só que ninguém sabe como isso vai acontecer. O plano não está claro. E o pior, depois do anúncio, nada mais foi falado. Podia ter, né, o seu anúncio, se estamos passando um framework regulatório aqui para preparar o Estado para fazer isso e tal... Mas não teve. É tentar colocar e cair. Se tentar colocar, né? Talvez você fosse, a gente fez uma consulta e a galera achou que era melhor não e não rolou. Mais fácil, né? Cara, eu tenho uma raiva da galera que anuncia marketing na frente e depois vem o resto. Isso aí me pega de um jeito, cara. Emídio, bom dia. Ótima semana. Ótima semana pra você também. Bom, saindo aqui das ilhas latinas, latino-americanas, vamos dar um pulo na Ásia. Depois a gente volta de novo, tá? Mas vamos dar um pulo na Ásia. E a gente já volta para a América. Singapura, neste exato momento, Singapura está tentando bloquear os anúncios em cripto via... lei, via regulação. Eu juro que eu não entendo, cara. Eu juro que eu não entendo. A gente já teve um problema gigante com Facebook e Twitter em tempos remotos aí, bloqueando os ads de qualquer plataforma. Por exemplo, tinha o Blockchain Academy, dava aula de blockchain. Não podia fazer ads, estava banido. Original Mai não vende, não comercializa, não faz nada com criptomoeda. Faz autenticação. Assinatura digital. Certificado digital baseado em criptografia aí dos bitcoins e dos ethers e dos blockchains da vida. Autenticação de pessoas, de coisas, de documentos. Nada a ver com... vender criptomoeda, comercializar criptomoeda. Proibido fazer ad toda vez que a gente ia fazer qualquer campanha, qualquer anúncio, qualquer coisa dos produtos da Original Mai. Coleta de prova. Bloqueado. Nem fala, cara, nem fala o anúncio, nem fala blockchain, nem fala criptomoeda. Está banido. A empresa está banida, tagueada dentro do Facebook. Todas as vezes tinha que pedir para escalar, tinha que falar com Deus e o mundo. Se ia fazer qualquer coisa, tinha que projetar com muitas semanas de antecedência. Serviço para advogado, cara. A gente fazia serviço para advogado. Taxado. Um saco. E aí, já era um saco pensando, putz, cara... Onde a galera tá? Tá no Facebook. Tem que anunciar pro povo, porque todos os advogados estão tudo no Facebook. Vamos falar com os caras no Facebook. Não consegue falar com os caras, né? Twitter também banido. Aí vem o Estado, o Banco Central. O Banco Central
emite uma série de policies aí, de políticas, limitando a exposição de propagandas de cripto em espaços abertos. E aí, nessa brincadeira, não é de criptomoeda, é das empresas que trabalham. Ó, você não pode... Porque aí, o que que acontece? Digital Payment Token aqui no caso, os caras acabam muitas vezes abrangendo tudo que é empresa, né? Por exemplo, até hoje a Original My recebe, eu já falei aqui várias vezes, recebe e-mail do Ministério Público, da Polícia Federal, falando bloqueia os fundos do cara aí na empresa. E a gente manda e-mail de volta bem polido, né? Porque você tem que ser educado. Aí você manda e-mail de volta e fala: a Original My não custodia, não oferece, não comercializa qualquer tipo de criptomoeda para clientes, etc e tal. A Original My não é uma empresa que gerencia criptomoedas de clientes, de nada. A gente trabalha com isso e isso. Cara, a gente faz toda semana. E aí, isso significa o quê? Se chega em meio da Polícia Federal e do Ministério Público, é porque a Original My, dentro das listas desses caras, tá listada como uma empresa de criptomoeda. Ô, raios, que saco, mano. E os caras não tiram e a gente pede pra tirar. Isso quando eles não mandam, a gente não recebe o e-mail com todo mundo na cópia, em cópia aberta. Todo mundo. Quando eles fazem isso, eu dou um reply to all. Dou um reply to all. E ainda falo, você expôs os e-mails de todo mundo, taraná. Cara, eu mando um reply to all e falo que expôs o e-mail, você vazou o e-mail de todo mundo. Pra passar mais vergonha ainda. Ah, é palhaçada, né? Eu acho que nos últimos e-mails que a gente recebeu, já não estão mais recebendo como cópia oculta. Aliás, como cópia aberta, estão mandando como cópia oculta. Alguém lá dentro aprendeu, né? Porque todas as vezes eu respondo. Quem que tá de aniversário aí? Senhor Spectre, feliz aniversário, meu caro. Feliz aniversário, dia 17 de janeiro. Feliz aniversário. Eu não tenho música de aniversário, que eu tinha colocado uma da Xuxa, mas eu fiquei com medo de tomar um strike. Aí eu tirei. Mas fica com ela na cabeça, então, né? Hoje vai ter uma festa. Fica com ela na cabeça agora. Aí. Pra quem lembra de música da Xuxa de aniversário, óbvio, né? Pra quem é cringe. Bota parabéns em português de Portugal. olha o chat aí já lastrando. Não, Kiko. Não. Não. Não vai ter cantorias. Mas é isso, galera. Então temos o Estado em Singapura tentando aí fazer uma regulação para o pior, né? Não é o Estado. O Banco Central determinando como que é a propaganda das empresas de cripto em espaços abertos, em espaços públicos e na mídia. Os caras não cansam, cara. É uma atrás da outra. Singapura é uma ótima jurisdição para você ter uma empresa cripto. Uma ótima jurisdição. Eles têm um framework regulatório muito bacana. Só é caro. Você tá começando alguma coisa, é caro. A gente cogitou ir pra Singapura em 2018. Mas é caro. Singapura é caro. Não é barato, não. Né? Voltando para a América. Central, no caso. Vizinho ali de Porto Rico. Né? Um pouquinho mais pra baixo ali. Cara, a agência Moody's de risco, né, de risco de crédito, de pontuação aí de risco, falou que pode meter um outro downgrade aí em El Salvador por causa do Bitcoin. Veja você, a agência que sozinha já foi multada em milhões
Por causa das suas análises de risco aí, né? E suas profecias em risco. Veja só você, a empresa que já foi multada em milhões e milhões e milhões, não foi em billions and billions, né? Mas foi em millions and millions and millions. Mas foi multada. E aí ela vem dizer que vai diminuir ainda mais o risco, tá? A pontuação, né, de El Salvador, vai dar outro downgrade aí, por causa da chance de default, por eles estarem cogitando a venda de títulos de débito, de títulos de dívida, os bonds, em Bitcoin. E aí tá aí a thread pra vocês, quem quiser ver mais aí sobre a agência Moody. El Salvador olha pra isso aqui, o presidente Bukele olha pra isso, o cara só dá, né, e viva. Tem alguma notícia? Porque, cara, pelo amor, né? Pelo amor. Mas vai. Vamos continuar. Isso é movimento do Fed conjunto tentando botar algum tipo de pressão. E El Salvador se lixando pra esses caras, né? Se lixando. É o Salvador absolutamente se lixando. O cara tá, olha pra isso aqui e fala, vai. Baixa meu score aí de novo. Baixa, mas eu não tô pedindo nada pra vocês. Não tô mais nem pedindo dinheiro. Apesar que tem uma dívida aí que vence agora em 2023. Ó, estão falando aqui, ó. El Salvador tem 800 milhões em bonds que maturam agora em 2023. Como vai ficar? Vamos aguardar. Vai ter mais notícias, né? É o sistema financeiro contra El Salvador neste momento, né? Imagina El Salvador, aquele país minúsculo, tentando se livrar dos tentáculos desses caras, e os caras tentando arrastar eles pra dentro do buraco de novo, e El Salvador se esquivando de todas as maneiras possíveis. A la Matrix, né? A gente só vê assim, é El Salvador lá só na desvio de bala. Mano, Bukele, mano. Ah, outra coisa, né? Os caras falaram aqui, cadê? Aqui, ó, aqui, essa é dose. Essa aqui me pega, essa aqui. Essa me deixa pá. Essa aqui, ó. Especificamente essa me deixa pá. Deixa eu marcar aqui, ó. Essa aqui. El Salvador atualmente tem 1.391 bitcoins. Que é bastante. Nos preços atuais, ficaria aí, né? É, bastante dinheiro. Deu uma quedinha. Teria perdido aí entre 100 e 20 milhões. Mas pode ser que recupere. Pode ser que recupere. Né? E aí os caras... O cara, né? O cara do Twitch aqui mandando, é... O presidente Nayib Bukele diz que compra criptomoeda usando seu fone, mas o governo não publica dados sobre as, né, como que tá fazendo isso. Cara, aqui é onde o bicho pega. Malemar, no mínimo, é um presidente lidando com dinheiro público. A gente gosta do Bitcoin, mas a gente gosta dos caras que estão... Na área pública, presidente, por exemplo, tem algum tipo de responsabilidade, talvez até maturidade, quando você lida com dinheiro público. Só comprar Bitcoin com dinheiro público é legal? Ah, é legal, bacana o país ter um fundo, fazer um fundo com dinheiro público. Mas eu não gostaria de ver o presidente do meu país pegar o celularzinho dele e falar assim, ah, estou feliz, compra Bitcoin, pá, e compra Bitcoin, mano. Ah, pera, deixa eu fazer um tweet disso.
e fazer um tweet. Não é bem assim que a gestão pública deveria funcionar. Não é assim que um presidente deveria ter acesso ao dinheiro público e falar: ah, hoje eu vou comprar Bitcoin com dinheiro público. Deixa eu pegar com o meu celular. O maluco vai lá com o celular. Mano, que é isso, cara? O que é isso? Essa chave tá numa chave privada? Tá na mão de alguém? Esse Bitcoin, ele fala que compra com o celular porque ele manda uma mensagem pra comprar, ou ele entra na exchange e compra, fala aqui, ó, conta de El Salvador na, sei lá, na Binance. Conta de El Salvador na Binance, deixa eu comprar. Olha só, a El Salvador tem um monte de criptomoeda aqui, tá tudo na Binance, deixa eu abrir aqui o aplicativo da Binance e comprar. É isso que ele faz? Ou ele entra numa exchange e faz, ah, deixa eu fazer um depósito na Binance com a conta pública do Banco Central, que sei lá, cara, que conta que é essa. Deixa eu fazer um TED pra Binance aqui com dinheiro do governo, dinheiro público, não é do governo, é das pessoas. E deixa eu comprar aqui criptomoedas, deixa eu fazer um, sei lá, cara. Mano, não faz sentido, cara. Como que o maluco fala? Se for da conta pessoal dele, tipo, dane-se quando ele compra Bitcoin ou não. Né? É, pô. Ok, o que você é da conta pessoal dele, pega o celular, pega, faz, sei lá, sinal de fumaça, faz o que quer. Agora, não vincula isso. E aí não deixa claro como que é feito. E o cara fica falando que, ah, eu compro com o meu celular. É o do gol, porque você não sabe, cara. A gente não sabe se ele tá comprando... Quem compra, quando compra, por que compra, qual a estratégia de compra? Conta pessoal dele com dinheiro público, né? Ó, eu tenho uma empresa brasileira. Tem uma empresa brasileira que começa com Atle, termina com As. Não vou falar o nome. Mas dizem aí que tinha conta numa porrada de exchange para fazer arbitragem. E operava com a conta pessoal do dono em diversos exchanges. E que a exchange bloqueou a conta porque os fundos era a conta pessoal e não tinha verificado a conta. Sei lá que treta. E aí por isso não tinha o dinheiro. Mas que ia desbloquear, tá? Que ia desbloquear e pagar todo mundo. Foi quando isso? Mas que ia bloquear e pagar todo mundo. Não era nem conta corporativa nas exchanges, né? Operando dinheiro dos clientinhos aí todos com conta pessoal. E aí tava com problema lá na verificação, e aí... Mas ia liberar. Tanto é que tá aí, né? Pois é. Ah, conta pessoal com dinheiro público e compra com P2P, que é primo. Mas como não divulga quem é, não precisa, né? Não precisa. Não divulga como funciona, quem tem a chave privada, não precisa. Mas, cara, esse ambiente sombrio, onde o Bitcoin de El Salvador é operado, é bizarro. Esse ambiente é sombrio. É um ambiente... Eu não gostaria de ver... A gente já não gosta de ver como que é orçamento... O pessoal chama de orçamento paralelo. Mas é um orçamento que, cara, na nossa Constituição, os políticos têm direito, cara. Ele tem direito a receber uma grana para um orçamento cujo fim eles não declaram. E a gente, eleitor, a gente, cidadão brasileiro que nasceu nessa bomba desse país, não faz nada pra mudar, porque se é o nosso político de estimação, pode pegar dinheiro e entregar pra político e dar o direito do político não dizer onde que ele vai usar esse dinheiro. E aí você vai ver são quantos milhões, zilhões, quintilhões de reais aí. Para um orçamento, tá o orçamento, é orçamento para emenda. Tá, emenda do quê? Que emenda, que coisa de retalho. Não preciso falar, não falo.
Que porra é essa, velho? Que país é esse, mano? Que o cara vira e fala: emenda aí, pode dar o dinheiro que é pra emenda. Tá, mas que emenda do quê? Não preciso falar, não falo. E fica por isso mesmo, cara. E fica por isso mesmo. Pô, ô, paizinho de piada de mau gosto, cara. Ah, mas se é o nosso político querido, ele pode liberar a grana pro orçamento pra emenda que, se não quer falar, não fala no que é. E fica por isso mesmo, cara. E o dinheiro foi. E o dinheiro foi. Aí, magicamente, o Congresso vira amigo. Se não tem o dinheiro... Não é compra de parlamentar. Não é compra de parlamentar. Não é compra de parlamentar. Não é. É dinheiro pra emenda parlamentar. Que ele não precisa declarar pra que é, ele não declara. Mas aí, magicamente, é só coincidência. Aí é só coincidência. Vocês podem confiar, gente. Político. Pode confiar. Brother, pô. Você acha? Agora é tudo brother. Vira tudo brother. Agora, pra votar em coisa que é a favor, que antes estava bloqueada. Assim, antes das emendas parlamentares, que se não preciso falar, não falo. Os caras eram contra. Ficava lá de picuinha com o governo. Aí, depois que libera as emendas, agora todo mundo é amigo. Mas não é compra. Não é compra. Imagina. Isso não existe no Brasil. Mano. Entra governo, sai governo, e a gente continua na mesma, né? Não muda nada. É terra dos trapalhões, né, cara? É terra dos trapalhões. A gente só vive nessa desgraça e beleza pros caras. Show do Noia, bom dia, bem-vindo ao Morning Crypto, meu caro. Bem-vindo. Pega um café, se junta aí na arquibancada junto com a galera do bloco e tamo junto. Se der, já dá aquela moralzinha, já deixa um follow, né? Um followzinho também já dá aquela ajuda. E aí, vota em quem então em 2022? Esse país não tem jeito enquanto o povo não se rebelar em Brasília. Ah, não tem opção. Eu sei lá, cara. Eu não voto em quem, mas assim... Eu não jogo meu voto fora. Né? Eu não jogo meu voto fora. De forma alguma. Também não dou ele fácil pra qualquer um... Babaca, não. Eu não sei lá, cara. Eu não falo assim, é o melhor entre os piores. Eu não compro essa narrativa. Pra mim, essa narrativa não desce. Eu sei lá. Ah, café, até fazer um. Até deu, falei e deu vontade aqui de café. Né? Bom, e aí, já que voltamos, a gente tava aqui na América Latina, América Latina, América Central, né? Demos um pulinho ali, uma chegadinha na Ásia. Estamos voltando já para Brasil agora. Viemos de novo agora para El Salvador. Vamos passar para Brasil. Olha só que interessante. Saiu um artigo do Lucas Caram, brasileiro. Escreve em inglês na Cointelegraph. Vale o shout aqui no cara, porque o cara escreve bacana. Muito legal os posts dele, os artigos dele aqui. Na Cointelegraph gringa. Porque, cara, a gente tem a Cointelegraph Brasil, mas os posts não são publicados. Cara, editores do Cointelegraph Brasil, é legal ter a Cointelegraph Brasil? É animal, cara, ter a Cointelegraph no Brasil. Né? Conteúdo bacana, atualizado aí na medida do possível, né? Bacana. Mas, cara, por que os nossos jornalistas, repórteres, editores brasileiros não estão sendo publicados na Cointelegraph Global? Né? Aí, pô, hora que eu achei, eu não conhecia. Eu já ficava pá com isso há um tempão. E aí, vi esse post do Lucas Caram hoje pela manhã. Porque eu tava pesquisando notícias do Brasil
em canais internacionais. Eu faço isso de vez em quando, tá? É uma parada que eu costumo fazer pra saber o que estão falando de terras brasileiras em outros países. Porque, pasmem, tem notícias que saem sobre o Brasil em jornais fora do BR que não são noticiadas no Brasil. Tem muito correspondente no Brasil pegando notícias importantes brasileiras e publicando fora, e o Brasil não fala sobre isso. Isso é oculto. É oculto. As mídias ocultam. Não sei por que raios, mas elas ocultam, né? Notícia brazuca. E aí, quando a gente acha um cara publicando sobre Brasil na Cointelegraph gringa, ah, meu amigo, tem que falar do cara. Parabéns, Lucas. Parabéns. Espero que chegue até ti, cara. Parabéns. E obrigado aí por publicar, né, coisas no Cointelegraph gringo. Precisava demais, viu? A gente precisava demais, cara. O Cointelegraph Brasil gera muito conteúdo. E esse conteúdo tinha que chegar, tinha que se espalhar. Oi? QR Code na tela. QR Code na tela. Quem pediu QR Code aí, QR Code na tela, você encontra esse conteúdo aí. Só dá aquela pistolada na tela. Cuidado com a pistolada, né? Mas dá uma pistolada na tela aí. Lê o QR Code. Ah, mas eu quero ver no... Eu tô vendo no celular, Ed. Como que eu faço? Print screen da tela. Abre no Google Fotos. Tem um botãozinho do Lens ali embaixo. Clicou no Lens, ele escaneia o QR Code pra você e guarda. Então, se você quer colecionar os links das coisas que a gente fala aqui, vai tirando o print. Vai tirando o print e guarda os prints aí. Depois você vai lá e abre. Foi picado pelo bichinho. O bot ocultou a palavra. Pois é, o bot aí. Mas a produção aqui já liberou, viu, Kim? A produção já liberou. Então, olha só que legal. Esse post do Lucas Caram... Outra coisa, outra crítica super positiva aqui. O post dele tem tudo que eu adoro quando eu vou ler um post, cara. O post tem links. Ah, meu amigo, não existe coisa melhor para um cara que adora verificar a fonte. Um cara que todo artigo que lê vai verificar a fonte. Quando o cara só vai e linka, ele só põe um link da fonte que ele consultou para construir aquela linha de pensamento e escrever sobre. Que é o básico de quem escreve. Listar as fontes. Mano, os caras fazem um monte de artigo no BR, não põe uma fonte, tem que ficar no Google pesquisando para achar de onde cacetas aladas vieram essa... De onde veio essa informação até a cachola do cara que tá escrevendo? Dia de crítica, hein? Segunda treta. Mas não tô tretando aqui. O trampo aqui do Lucas foi bacana. Parabéns, Lucas. Obrigado. Obrigado. Merece. Ó, aumento pro Lucas aí, Cointelegraph. Aumento pro Lucas. Tá escrevendo, tá publicando sobre o Brasil no Cointelegraph gringo. E ainda põe link, cara. O cara põe link, mano. O cara tem que ter um aumento. Aí, vamos ajudar o cara, né? Vai põe hashtag aumento pro Lucas Caram. Aumento pro Lucas Caram. Né? Hashtag no Twitter aí. Vamos ajudar o cara aí, fazer, né, a galera pagar ele direito aí. Né? E o cara tem vários posts. Mas voltando. Através do post dele... Falando sobre o aumento do número de usuários de criptomoedas, né? Que em 2021 teria sido o ano da adoção das criptomoedas no Brasil, graças aos links de referência. Aqui eu cheguei num vídeo. Do CoinMarketCap. De onde eles falam aqui. Então, ó, referência. O cara achou a referência. Vibing beyond belief. I'm Jessica, and here at CoinMarketCap, guys, we love making videos about all things crypto. From crypto news to market moves and how to get started with new concepts.
If you do want something more than just hype, and to actually learn about crypto, make sure to turn on the bell notifications and subscribe to not miss any more content like this. Crypto is booming in Brazil. There has been a huge jump in the number of crypto owners in 2021. It's been reported that 10 million people, or 4.9% of the population, in the country own cryptocurrency. Almost 40% are between 20 and 25 years old. Over 25% of the people between 26 and 40 own the crypto. Now, the British in me wants to remind you all of a scene in Skyfall where Q meets Bond. There is this iconic line where James Bond reminds Q, youth is no guarantee of innovation. And Q strikes back saying he actually has the capacity to make more of an impact by just sitting at home. Sounds familiar? It's almost similar to the young people who became crypto millionaires overnight. Now that really isn't possible with a typical 9-to-5. But this isn't a us versus them kind of video. In fact, for Brazil, this is the complete opposite. The broader 9-to-5, que ela falou que isso não é tão tradicional no 9-to-5. É o cara que trabalha 9 horas por dia, 5 dias por semana, tá? Tá falando que isso é, né, a vida dos nós, os humanos, que trabalham, né? Institutionalization of crypto has really fueled the growth of this asset class. So when Coinbase was listed publicly, several banks spoke positively about this emerging asset class. This further cemented people's faith in crypto. One of the largest crypto exchanges in the country, Mercado Bitcoin, has actually been breaking its own record for trading volumes for Bitcoin every quarter. An estimated $50 billion worth of crypto is owned by Brazilians, according to their central bank. And this raging fire for crypto... 50 bilhões de dólares em cripto estão no BR, em wallets de BR. Crypto investments is largely driven by day traders and is the backdrop for several institutional players jumping into the action too. Now, more people are opening day up crypto accounts é cassino, than for traditional, né, financial securities, é um tipo which de cassino is também, crazy, né, when you think falar. About it. Hashdex, a popular asset management firm in the country, was actually the first to launch a world-first ETF in crypto in February of 2021. It tracks the Nasdaq Crypto Index, and it lets curious investors gain exposure to the emerging asset class through a varied portfolio transaction. Né? The ETF was available for trading in Brazil's stock exchange, B3, in April. And even international players have actually moved into the country. Bitso, which is a Mexican crypto exchange, recently raised $62 million in an attempt to drive its expansion into Brazil. This exchange was one of the first crypto unicorns com força, in the Latin America né? region. Um monte the next de influencer question, aí what falar... has driven this insane growth in Brazil? Well, there are several factors, so we're going to run through them. The first one is a rising inflation within the country. Imagina, so the year 2020 has been a testament Brasil. To onde the fact tirou isso? That whenever que inflation ideia? Spikes, investors do look for an alternative. And what could have been a better investment asset class than something that gives you a 1,800% return in a single year? The second one is the largely younger population of Brazil, who are much more likely to invest in riskier, but also more rewarding assets. The third one is around regulation. There's not yet an established regulatory framework for cryptocurrency. Now, I'm going to explore the first two here. So the 2020 bull run was a prime driver of growth, coupled with rising concerns around inflation. In 2020 alone, the inflation rate rose over 5%, for the first time in 4 years. But what's more exciting for Brazil is its young population. The average age of the country is 32. This means many people are accustomed to mobile phones, social media usage, and online payments. So given the extensive marketing campaigns that some crypto companies have actually launched, several people in the country are learning about this new asset class. And crypto's appeal has only been enticing more users. The country also leads in terms of wider digital adoption, and it also has 25% of its population that's largely unbanked. Now, this is kind of the sweet spot that is the crypto industry da população brasileira desbancarizada. And it needs to find its space within the country. Bitcoin has already surpassed gold in terms of trading volume within the country. And this is sending a really strong message about the prevailing crypto industry. Widespread adoption has also contributed significantly to overall growth. Several crypto companies have now become giants because of the huge traded volumes.
Mercado Bitcoin is one of the largest crypto exchanges in Brazil, and this saw $5 billion in trading volumes in crypto in the first quarter of 2021 alone. Now, the number of users at the time were almost 2.7 million. The exchange has reported that this year's volume has surpassed the volumes across the 7 years. The first quarter saw earth-shattering volumes, and I can tell you that Mercado's investors must have been extremely pleased with this. In fact, the exchange has actually been raising funds throughout the year. In a round led by GP Investments and Parallax, the exchange secured $50 million. This money was to be used to expand into additional Latin American markets. The exchange has also bought Blockchain Academy, which is the biggest crypto school in the country. So before all of this, the exchange had already raised $200 million in an investment round led by SoftBank Latin America Fund. And this deal was closed in July and valued the exchange at $2.1 billion. It quickly shot to fame by becoming the second crypto unicorn across Latin America. The exchange's parent company, 2TM, has already hired hundreds of new employees, taking the number to 700 from a measly 200 employees. And it created a novel investment vehicle around soccer teams. This is done through Footcoin. So investors who want to buy the coin can actually take profit when two Brazilian teams actually send their players to a new team. The exchange isn't the only one that's making all the headlines. Grande exchange, né? Mas agora já tá começando a aparecer anúncios pagos, não tá não? Só tá falando do mercado Bitcoin, não tá mais falando do mercado? Aí não, né? Paga nós, mercado Bitcoin, eu falo mais de vocês, né? Mas não. Deixa eu só voltar minha câmera aqui pro lugar certo aqui. E já deu para entender a fonte. As informações aí provavelmente foram fornecidas pelo próprio mercado Bitcoin, né? Porque agora tá muito na cara, né? Que os caras estão... Isso aqui não é de pago não, cara. Que é isso. Tem... Patrocina nós aí que a gente conversa. Né? Quer ter o login aqui no Morning Crypto? Não tem problema. Tem teu login? Não tem problema. Mas, né? Patrocina nós aí. Então, de acordo com os números, 10 milhões de pessoas têm wallet cripto. Eu acho que o número é extremamente relevante. Relevante, né? É muita gente com wallet de criptomoeda no BR. O volume BR, ele é alto. Ele já foi mais alto. Infelizmente, ele já foi mais alto devido a golpe e scam, né? Algumas empresas aí que tinham sistemas de arbitragem infinitos. E que tinham faziam mais movimentação do que Binance e Coinbase se bobear juntas. Era um absurdo que o Brasil tinha de volume. Tanto é que, né, o volume brasileiro foi banido de um monte de site que faz métrica de volume de negociação. Porque os caras publicavam como se fosse sério e não era, né? André Leão colocou ali, mercado Bitcoin dizendo que negocia com 3 milhões de CPFs, acho improvável. Eu não sei dizer. Olha só. Isso é estranho. Assim, ó. Vamos parar pra pensar. Vamos supor que o mercado Bitcoin negocie mesmo com 3 milhões de CPFs. Eu não duvido que seja um número gigantesco dessa. Eu não duvido. Vai, pode ser. Pode ser. Mas. Esses 3 mil, se o mercado Bitcoin conseguiu o share de 3 milhões de clientes, esses clientes são os mesmos clientes que vão estar, por exemplo, numa Foxbit e que vão estar em outras, certo? Se o mercado Bitcoin tem mais clientes que todos, então, mas esses clientes, eles acabam sendo compartilhados com as outras exchanges. Não é que a exchange B vai ter mais 3 milhões, a Exchange C vai ter mais 3 milhões de clientes totalmente diferentes, certo? Então vamos colocar um cap, se tem 3 milhões de clientes, né? Vamos colocar um cap, então. E aí, se temos 3 milhões de clientes, caramba, temos 10 milhões de wallets, é muito, né? Muito, né? Quantos desses 10 milhões de clientes que têm wallets negociam absolutamente no peer-to-peer? Eu acredito que no peer-to-peer seja uma porcentagem minúscula no peer-to-peer. Gostaria muito que o peer-to-peer fosse a maioria. Mas a gente sabe que não é essa a realidade. Né? Peer-to-peer é minoria.
Então, assim, de 3 milhões de clientes ativos negociando para 10 milhões de wallets, ok, o número é alto, mas sei lá, me parece que bate assim, né? É, então acho estranho. Jack Black, bom dia. Então, cara, eu não sei. Eu queria mais informações. E ainda mais agora, eu não tinha assistido. F pra mim, né? Eu não tinha assistido. Fui descobrir com vocês agora. E parece que aí na metade o bagulho virou totalmente mercado Bitcoin. Não tá mais falando do... Aí eu fico na suspeita agora, hein? E aí? E agora? Eu vou jogar assim só. Tipo, não sei. Estranho, né? Não bate. Sei lá, né? Não bate. Mas continuando, CBDCs e stablecoins. A Ernst & Young, ela emitiu um relatório recente aí que fala sobre a regulação e se a regulação deixa essas corridas de transformação à frente. Né? Jack Black, eu leio, manda lá na DAO que a galera vota, se a galera achar interessante, que é um bom tópico para ser discutido, eu leio sobre, aí eu estudo sobre o protocolo e trago pra live, tá? Manda lá na DAO que a galera vota lá, se tiver mais gente interessada, porque aí a DAO pra mim é o termômetro, se a galera achar legal, aí eu posso ler e trazer o tópico, tá? Aí eu estudo a fundo sobre ela em específico, tá? Mas então, a Ernst & Young, ela fez esse relatório justamente para trazer um outlook, uma visão geral sobre o âmbito regulatório do mercado financeiro global, e traz recomendações dizendo assim, eita, não pôde gerar o QR Code, por quê, fi? Morreu? Ou é Ernst Young que travou nós? Oxi, deixa eu ver do outro aqui. Nossa, cara, tem alguma coisa aqui no site da Ernst Young? Ou será que é porque é um PDF direto? Acho que é porque é o PDF. Pode ser que seja muito longo o... Sei lá, hein? Tô colando o link no chat, mas eu vou deixar aqui, ó. Se quiser pegar o QR Code, pega o QR Code nessa página. Já tira o print dessa página e aqui tem um link para esse relatório, tá? Então, há um link para este relatório em específico aqui. Então, você pega esse QR Code e link aqui, tá? Então, vou falar sobre ele. O link aqui não está gerando, paciência. Gerou o QR aí? Ih, mano, o bagulho tá... Sei lá, hein? Sei lá. Então... Beleza. Aí esses caras, eles fazem algumas recomendações e uma das recomendações para os governos, bancos centrais e reguladores, eles falam, cara, se você não está olhando para a CBDC, você já está atrasado. Ainda mais que o tema central deste relatório fala como a regulação pode deixar a transformação, né, pode fazer com que essa corrida da pode te colocar na frente na corrida da transformação digital. Caramba, hein? O Kiko mandou ali, ó. Ed, depois que entrei TH2, F para quem investiu para minerar Ether, F quem tá minerando Ether com GPU, sim. E aqui, Black. Alguém pode me informar como mandar na DAO? É exclamação DAO no chat. Vai ter as informações como se cadastrar na DAO, né? Como se cadastrar na DAO e como abrir a DAO, tá?
Aí tem lá, inclusive pegar Polygon aí, Matic de Faucet para poder abrir as coisas lá. Pegar uma Matic de grátis aí. Tá? Ó, o criador Z mandou, qual o link da DAO? Tá aí, ó, exclamação DAO no chat. DAO, DAO, que é de Decentralized Autonomous Organization. É, ó. E aí o bot vai te falar como o endereço, como se cadastrar, como fazer. Tem um corte no YouTube mostrando como fazer e como pegar uma cripto de grátis na testnet da Polygon. Então, quem quiser ver as recomendações, eu não vou passar pelas recomendações aqui, que não é muito aqui do nosso, né? Porque tá falando de sistema financeiro, aqui não é tanto cripto. O máximo de cripto que tem aqui é CBDC, e eles falam, cara, CBDC vai transformar a economia de diversos países, trazendo um novo acesso ao dinheiro por meio digital, taranã, e cita um monte de coisa boa para o governo. Para o governo, né? Tomes. Oi, Ed. Quando vai sortear a Shiba? Eu vou sortear, cara. Vou sortear esse ano. Dia 31 do mês que vem. Tá feito já. Dia 31 do mês que vem eu vou sortear. Tá? Não, não. Vou sortear sim. Tá feito. Combinado. Combinado. Sorteio de Shiba mês que vem. No finalzinho do mês, dia 31. Né? Tá feito. Cara, agora eu tô pá aqui porque que não bateu aqui o QR Code, mas paciência. Vamos adiante, vamos adiante. Próxima, próxima. Coinbase! Né? Os caras fazem uma notícia da Coinbase aí super chamativa que a Coinbase vai dar um shutdown. Todos os funcionários da Coinbase vão ficar por um mês descansando. Esta é a chamada. Aí eu bait caí, né, no bait. Aí eu fui ver, cara. Os caras vão pegar 4 semanas no ano. Vão intercalar e mandar a galera ficar de descanso durante uma semana porque eles acham que estão trabalhando demais. Ah, justo, né? Não é que aqui coloca que a Coinbase vai dar um shutdown na empresa inteira. Ah, a Coinbase vai parar de operar num mês? Não, cara, não vai parar de operar num mês. A Coinbase não vai sair do ar. A única coisa do anúncio, os caras pegam uma notícia. Suave, suave a notícia. A Coinbase dará um mês de descanso para os funcionários, separados por semana, serão 4 semanas durante o ano, intercalado com os outros funcionários para a empresa não parar de funcionar. Simples assim. Aí o cara que tá uma semana, o outro não tá, depois volta, o outro sai uma semana e beleza, né? Cara, fui baitado com sucesso por causa do título, porque eu quis entender que raios que esse título tá correndo, que mó galera tava falando. Cara, no Twitter, tava uma thread gigantesca, falando assim, como assim? Como que eu vou negociar? E meus fundos estão na Coinbase, e os caras chorando. Eu falei, mano, não é possível que a Coinbase vai sair do ar por um mês, cara, por causa desse título. Como que esse título ficaria em português? Traduzido aqui. Cadê? Quase toda empresa fechará. Porra, cara. Ô, Cointelegraph. Eu elogiei o Lucas agora há pouco, mas aí chega outro post da Cointelegraph e manda uma dessa, cara. Ah, mano, você tá de brincadeira, velho. Você tá de brincadeira. Os caras tão, mano. Quer ver? Cadê o Ricardo? Vou trazer o Ricardo. Olha, cara, super suave a notícia. Eu coloquei aqui só pra deixar minha crítica. Minha crítica. Denúncia!
Denúncia. Aqui a gente também denuncia. Percebemos em 2020 que muitos funcionários não estavam tirando tempo suficiente para recarregar, seja porque não queriam forçar seus colegas de equipe a cobri-los ou porque não queriam ficar para trás em seu trabalho, disse Brock. Sabíamos que isso era insustentável, então agendamos uma semana de recarga no final de 2020 e duas semanas de recarga em 2021, quando quase toda a empresa fecharia. Pesquisas subsequentes com funcionários deixaram claro, recarregar semanas de trabalho. É, sei lá o que isso é. Bom, continuando, né? Eles descobriram a mágica de que funcionário feliz com a empresa trabalha melhor. Música de fundo Gil Gomes, né? Precisava. Deixa eu pôr a música de fundo de volta aqui. Música de fundo do Gil Gomes. Precisava, cara. Opa, deixa eu fazer um acerto aqui que o negócio deu uma comida. Boa, Kim. Pois é, essa é a notícia. Mancada, né, cara? Eu fui muito beitado, Mas descobriram aí por pesquisas internas que um funcionário contente com a empresa trabalha melhor. Tá aí, né? Descobriram. É brincadeira, viu? É brincadeira. Eu coloquei aqui porque denúncia. Tinha que denunciar. Porra, mano. Acabei de fazer o maior elogio aqui pra Cointelegraph gringa, tendo artigo do Brasil aí. Vem, mete uma dessa. Brincadeira. Vamos falar de coisa séria de novo. Vamos deixar as piadas de lado? Vocês sabem aí, acho que todo mundo sabe, que estamos em, assim, no limiar de uma guerra a acontecer aqui entre Rússia e Ucrânia. A Rússia movimentou muitas tropas militares ali para a fronteira da Ucrânia. Né, tá na... Onde que é? Na Bielorrússia? Não. É, da fronteira no norte ali da Ucrânia, que é aqui embaixo, né? A distância é mais ou menos como daqui, é de São Paulo a Campo Grande. Então são aproximadamente 900 quilômetros de distância. E os caras estão querendo uma bagunça lá e treta. Se fala que se a OTAN se movimentar... Vai ter treta aí que vai, pode ter até bomba nuclear envolvida, tal. F Rússia, F Ucrânia. Se tiver, é F todo mundo, né? F todo mundo. Esse canto aqui vai todo indo pro espaço. Então, tá lá. Aí foi o Biden intermediar. Passou o Natal conversando com o Putin. Que Natal, né? Que Natal do Biden batendo papo com o Putin aí, né? Negociando como que seriam as festas. E bom, a treta não aconteceu, esperamos que não aconteça. Esperamos que não aconteça, porque o bicho vai pegar se acontecer, né? Não queremos que aconteça. Mas o que passou a acontecer esses dias? A Microsoft, através dos seus sistemas de monitoramento, descobriram que muitos sistemas ucranianos estão sendo invadidos. Massivamente. Então, o centro de inteligência aí de riscos, né, na área de segurança da informação, o pessoal de segurança, das unidades de segurança de informação da Microsoft detectaram um número alarmante de sistemas do governo ucraniano que neste momento estão sendo feitos de reféns por malware. E esse malware sequestra dados, infecta e dá acesso externo a muita coisa. Só para criar um pano de fundo. A Estônia. Assim que a Estônia conseguiu a segunda independência da Rússia, isso aconteceu há 30 anos atrás, quando houve a segunda independência, eles já entendiam que a Rússia tem um poder destrutivo de cibernético altíssimo.
Então, o que eles fizeram? Criaram toda a infraestrutura estoniana e também entendiam que tecnologia ia guiar o mundo, né? Por isso que a tecnologia avançou tanto nesse país. Começou há 30 anos atrás. Então, eles começaram a criar sistemas descentralizados para gerir os dados do governo. Inclusive em servidores, mas como a coleta de dados descentralizados também. Então, os dados ficam nas instituições e existe uma rede chamada X-Road, que interliga todo o sistema de comunicação, todo o sistema de tecnologia do governo estoniano. Então não é que nem o SUS, que fala assim, ah, vamos fazer o DataSUS e centralizar tudo no DataSUS. Vamos fazer o sistema da X e vamos centralizar todos os CPFs de todo mundo no sistema X. A gente sabe que é a fórmula do fracasso. Centralização de dados é a fórmula para fracassar fenomenalmente. Se você quer ter um fracasso com vontade, você fala, eu quero fracassar, é através da centralização. E isso o governo brasileiro faz com maestria. Faz com maestria. O governo brasileiro adora centralizar os dados, né? Por quê? Porque centralização de dados traz segurança. E aí todos os brasileiros, hoje, têm os dados expostos, todos os dados pessoais expostos na internet, graças à forma magistral que o governo brasileiro gerencia nossos dados. Na Estônia, eles entenderam isso desde muito cedo, porque, cara... eles estavam sob domínio russo. Eles, se há um lugar que entende o que era a União Soviética, é aqui. E de quanto tempo? Só 30 anos atrás. 30 anos mal passou uma geração. A galera sabe, a galera se lembra. A questão toda é que nós, brasileiros, vimos no noticiário. Aqui na Estônia, eles viviam a União Soviética. Viviam. Eles entendem o poder militar russo. Eles entendem o que é viver com medo. Eles sabem. Eles passaram por isso. A gente não passou desse jeito, né? Nem de perto. E aí, eles descentralizaram todos os sistemas. Então, esse X-Road, que inclusive é open source, inclusive é de código aberto, ele conecta todas as instituições, inclusive os hospitais, inclusive o parlamento e os ministérios. Tudo está interconectado, mas o X-Road foi construído de maneira que os dados não são aglomerados em silos em um lugar só, porque eles têm a plena certeza de que serão hackeados. Inclusive, os servidores não estão na Estônia. Existem cópias dos sistemas da Estônia rodando em outros países. Por exemplo, em Bruxelas, tá? Lá na Comissão Europeia. Então imagina que os servidores também são descentralizados, não só a informação, mas os servidores são distribuídos. De maneira que se a Estônia sofrer um ataque cibernético, porque eles sabem que a maneira de você controlar um país hoje é através da informação ou da falta dela. Ai, hack da DataSUS, que até agora não voltaram os dados de vacinação. Você controla a informação, você controla a informação, você controla o povo. Hoje é assim. Ai, fake news, vou espalhar fake news para fazer marketing aqui, enganando a... Você controla as pessoas através da informação ou através da falta dela. Ponto. Só que a Estônia entende disso. Há 30 anos vem trabalhando dessa maneira, né? E por acaso, os sistemas das organizações ucranianas, através
da Microsoft, porque a gente sabe que o Windows é o sistema operacional mais utilizado no mundo, detectou e emitiu um alerta. Um alerta. Inclusive, eles mencionam, né, que a Microsoft está ciente desses eventos geopolíticos ocorrendo na Ucrânia. E aí os caras começaram a observar os eventos que dispararam informações nos servers de monitoramento da Microsoft. E eles emitiram esse alerta aqui, falando inclusive como que funciona esse malware que está se espalhando massivamente lá. Esse malware, ele entra no boot da máquina e substitui o MBR da máquina. Substitui o setor de boot da máquina. Substituindo o setor de boot da máquina, ele manda uma mensagem dizendo que o disco foi corrompido. E aí é um malware que fala de Bitcoin. Esse aqui fala, ó, você foi... Não é o MBR, Samuel. Não é o MBR, é o MBR. Não é o Made in Brasil também. Não é. É o Master Boot Record dos computadores, né? Deixando claro aqui. Temos mais amantes do CS no chat. Eu fico muito feliz com isso. Bem-vindos a todos. Vazou MBR na Ucrânia! Vazou MBR na Ucrânia! Essa nem o Michel, nem o Gaules deram, né? Vazou MBR na Ucrânia, né? MBR invade a Ucrânia. Vazou no Morning Crypto. Vamos lá, vazou MBR na Ucrânia. E aí? Oh, meu Deus. Tá, eu vou ter que... Foi mal, desculpa. Tive que fazer a piada porque vocês sabem, né? Mas então, voltando. Ele invade aí o boot dos computadores, troca a mensagem, diz que foi tudo criptografado e não foi ainda, mas é um estágio 1, né? Ele opera por estágios, né? No estágio 2, aí ele corrompe determinados arquivos. Corrompe. E aí ele sai procurando vários arquivos na sua máquina e destrói a todos eles. Aí ele começa a fazer a destruição, né? Então, ele vem por etapas, né? Se você encontrar um arquivo aí chamado Stage 1 numa dessas pastas, Perfilogs, Progandeira, um TMP no Temp, né? Se você encontrar o Stage 1 lá, ele executa um monte de instrução, substitui o MBR do seu disco. Na hora que você botar a máquina, aparece uma mensagem, mas isso é só o começo. Né? Ele tem um downloader também, começa a baixar um monte de coisas aí e corromper arquivos, aí ele passa a destruir mesmo o seu HD. Tá? Aí ele passa a destruir o seu HD. Então, não falaram se ele está vazando informações, além de corromper, mas a gente sabe que muitos desses programas, enquanto eles estão executando uma coisa, ele está fazendo outra por baixo, né? Michael Clayton! Quanto tempo, meu caro! Ouvi mensagem sua no chat! Bem-vindo de volta, saudade de ti! Rostermeyer! Acaba de ganhar uma sub de presente aí, Rostermeyer! Virou minerador, acaba de ser tornado um minerador no Morning Crypto, minerando bloquitos. E com esses bloquitos, você pode participar dos sorteios, pegar mais tickets para os sorteios, as apostas diárias, né? Mandar mensagens aqui que o nosso bot voador lê ao vivo as mensagens, em tempo real. Tamo junto. Obrigado, Michael. Agradece ele aí, Rostermeyer. Você vai poder participar do sorteio da Ledger, viu? Da sétima hardware wallet que a gente está sorteando. Estamos, então, com 112... inscrições de 300, estamos a caminho. Sérgio Távio, obrigado pelo follow, viu? Salve, brigadão pelo follow, tamo junto. Então, galera, é isso aí. Fiquem cientes de que o ataque cibernético
Um ataque cibernético está acontecendo na Ucrânia. Nem toda a guerra se dá com armas de fogo. Nem toda a guerra se dá com armas de fogo. Mas a guerra, a cyberguerra hoje, ela tem sim a capacidade de definir os rumos das tretas entre os países. Tá? Essa é seríssima. Essa é seríssima e faz um estrago colossal. Faz um estrago colossal. Quanto tempo mesmo que os dados... Que o DataSus ainda está com os dados da vacinação fora? Mais de um mês já, né? Um mês e pouco? Um mês e quanto aí? Já dá um mês e meio? Quase? Deve estar perto aí, um mês e meio, né? Não é? Pois é, trollagens e guerra cibernética, elas podem definir aí os rumos aí de um país, tá? Então fiquem sabendo que, embora as tropas militares não tenham avançado as fronteiras da Ucrânia, aparentemente a guerra digital já está avançada. Já está avançada. Vamos aguardar. E aí, eu trouxe mais um vídeo para vocês. É o segundo vídeo de hoje. É porque como foi F... guerra com arma de fogo é muitos anos 50, né? É muitos anos 50 isso aí. Que cringe. Né? Guerra com arma de fogo é muito cringe, né? Mas olha que interessante. A Cointelegraph... Ó, falei bem, falei mal, vou falar bem de novo. Tá? Falei bem, falei mal, vou falar bem de novo. Eles fizeram um vídeo bacanoso. Bacanoso. Intitulado aí... O que é um blockchain? E aí, deixa eu só trocar aqui que eu queria pôr ali em português, né? Legendinha em português. Esqueci de colocar. Eu coloquei na da guria lá e não coloquei nesse aqui ainda. Pra quem ainda tem dúvidas, pode clipar aí, hein? Ó, já vou pôr o QR Code antes, que eu sei que vão pedir. Então o QR Code já tá aí antes. Vamos ver se... Eu mexi no sistema lá de markers. Vamos ver se ele vai botar o marcador direitinho pra poder fazer um corte. O que é um blockchain? Explicado com animações. Super bonitinho esse vídeo. Vamos assistir junto. Understanding how cryptocurrencies work is hard enough. But getting your head around blockchains can be even more challenging. Blockchains are capable of many things. Processing transactions, enabling smart contracts, and automatically releasing brand new coins into circulation. This is why blockchain networks may form the foundation for the next generation of the internet. In this Cointelegraph video, we're going to use animations to simply explain how blockchains work and why this technology. Vamos ver como que esse blockchain, esse tal desse blockchain funciona. Subscribe to our YouTube channel for new videos about crypto. We are the leading channel for crypto news coverage. Acho que tá meio baixo, né? To cut a long story short, a blockchain is a digital database. Bitcoin uses its blockchain to keep a record of every transaction that's ever been made. Me fala aí no chat se tá bom. All the way back to when the cryptocurrency first launched on January the 3rd, 2009. But there are a few things that make blockchain special. Traditional databases can often be edited because they are typically maintained by centralized authorities, such as governments or corporations. This can lead to manipulation and means that trust in the database is completely reliant on the trustworthiness of the governing authority. Estamos falando sobre centralização agora há pouco, né? They are immutable, and that means the information they store cannot be changed. Traditional databases can also be private, meaning they can only be viewed by a small number of people. By comparison, the Bitcoin and Ethereum blockchains are completely decentralized, allowing anyone to download a copy of the database for themselves.
Because these blockchains are distributed across thousands of computers around the world, the networks are much more difficult to take down. Por que que redes descentralizadas e distribuídas são mais difíceis de serem derrubadas? Online, explorers allow you to track where Bitcoin and Ether is sent and how much is stored in individual crypto wallets. This can be especially valuable after a hack because the world can see where stolen funds end up. So, how does a blockchain work? Whenever Bitcoin is sent from one person to another, details about the transaction are sent to the blockchain to be confirmed. These transactions are bundled together into a block, covering inclusive, all of the payments that happened in a specific period. E mandei para vocês lá no canal do Discord. Como que funciona a transação? Now you can see why e a verificação da transação. A new block is created every 10 minutes, and once it's been added to the network, all previous blocks are practically impossible to edit. This helps keep the blockchain secure. There are several types of blockchain out there. The most common is proof of work, and this is the one that's used by Bitcoin's network. Proof of work helps to eliminate the risk that the same cryptocurrency can end up being spent twice, something that would inflate supply and cause prices to fall. Miners are responsible for ensuring that the Bitcoin blockchain runs smoothly. In order to be chosen to add the next block to the blockchain, miners need to complete a complex mathematical puzzle, one that takes a lot of computing power to solve. Legal, né? Olha que legal. This computing power proves some work was done. There are downsides to this approach, especially because the Bitcoin network ends up using a lot of energy and it can't complete transactions quickly. Another alternative is proof of stake. This type of blockchain eliminates the need for miners altogether. That's because they are replaced by validators, people who lock up their coins in order to play a role in keeping the network secure. Those who stake the most coins have a greater chance of being selected to add a new block to the blockchain. Although this uses a lot less energy than proof of work, there are downsides. One of them is that validators can end up being penalized if they act against the network's best interests, meaning their stake is slashed and they lose crypto. Over the past 13 years, the trilemma of blockchain. Vamos fazer uma pausa? Ele só falou de uma das desvantagens do Proof of Stake, mas tem mais, né? A desvantagem é que ele colocou assim, Proof of Work evita que haja double spending, que gasta o duplo, mas gasta muita energia. É, assim, concordamos que a eficiência energética pode ser melhorada, mas a gente pode discordar aí se é ruim mesmo o gasto de energia para o Bitcoin ou se ele é necessário. Aí a gente pode começar a entrar numa discussão aí. No Proof of Stake, é aquele onde você aloca as criptomoedas, né, para poder ser um validador. No caso do Ethereum, são 32 moedas para você poder colocar um validador, ser um validador do Ethereum. 32 Ethers lá. Mas ele te penaliza por várias coisas, tá? Se você falar, putz, meu, vou deixar minha máquina desligada aqui porque eu vou mudar tal, né? Você desligou a máquina, ele começa a comer suas moedas. A rede, se ela detectar que você não está disponível para fazer a validação, ela te penaliza diminuindo o seu stake. E aí se você, de repente, só tinha 32 moedas, aí ele foi lá comer um pouquinho do stake, você não minera mais. Aí você tem que ir lá e botar mais Ether na máquina. Que a rede comeu, ela te penalizou, né? Óbvio que penalidade por tentar hackear a rede, é óbvio que ela vai comer suas moedas também, ela vai te penalizar forte. Inclusive teve um fork recente aí que aumentou a penalidade, né? A penalidade era menor para colocar um monte de gente na rede, e aí o Ethereum foi lá, depois colocou, fez o onboarding de uma galera, foi lá então... A gente tá vendo, mesmo com essa penalidade, a galera tá desligando, não sei o que, vai aumentar. E aí, quem tinha a máquina aí, não pode, mano, a penalidade é maior. A penalidade é maior. Não tem como ligar duas ao mesmo tempo pra fazer um sistema de redundância? Tem sim, Scuse. Tem sim, sem sombra de dúvidas tem, né?
Mas é mais gasto. As máquinas de validação do Ethereum 2.0, elas precisam de muita memória, bastante velocidade, e são máquinas que provavelmente você vai rodar na cloud e não na sua casa. Essa é uma infelicidade. E aí, sendo máquinas que vão rodar na cloud, e muito provavelmente não na sua residência, elas são, são máquinas mais caras, são máquinas caras para manter no ar, e vai causar uma certa centralização em data centers. A gente sabe que quem vai controlar o consenso das máquinas do Ethereum vai acabar sendo a Amazon, né? Não, então, escuse, assim, ó. Você pode ter redundância, as máquinas podem estar ligadas, só que se uma tá fazendo, a outra não pode, né? Senão você toma slash, cara. Você vai lá, coloca duas pra fazer a mineração ao mesmo tempo, como se fosse usando a mesma wallet pra tentar duplicar o ganho. Aí o cara, o sistema detecta que você tá tentando duplicar o ganho e F. Você vai sim deixar duas máquinas ligadas, mas o serviço rodando em uma só. É a mesma coisa como a gente faz, por exemplo, para ter redundância de MySQL, de servidor de banco de dados centralizado. O MySQL, sozinho, você não consegue ter ele em duas máquinas, porque os seus aplicativos, eles precisam apontar para o servidor centralizado de banco de dados para saber para onde vai mandar os dados. Então, tem que ser um endereço lá e uma só instância do servidor. Como que você faz redundância de MySQL? Você coloca duas máquinas, só que uma, ela fica rodando, mas com MySQL não ativo, ela fica num estado meio inerte. Ela tá inerte lá. Se detectar que a máquina principal caiu, o que você faz? Ela troca os endereçamentos de rede, dá um reset e ela assume a rede. Então, você pode ter redundância, sim. Você pode sincronizar os discos, sim. Só que no momento em que uma máquina perceber que a outra caiu, ela assume o trabalho. É preciso usar serviço de alta disponibilidade para gerenciar a redundância? Precisa. Você precisa ter um serviço verificando e gerenciando para você não tomar slashing. Que aí tomou slashing e vai te comer seus Ether também. Eu não entendo o racional. Também não entendo, não. É arbitrário. É porque não tem o racional. É arbitrário. Não tem não é que foi determinado um cálculo aí. Nunca houve. Você foi, quanto você acha? Ah, é 32. Por que 32? Porque, sei lá, é metade de 64. E sabe? Tipo, não tem. Poderia ser 33, podia ser 12. Podia ser 1. Aí vai, que número é bom? Ah, 32. E vai 32. Tá? Não tem um cálculo aí claríssimo do porquê de serem 32. Tá? Ó, escusa, eu desisti de rodar o Node por medo de não conseguir manter 24 horas da qualidade da internet e energia no Brasil. Dá pra fazer, na boa. Assim, é só não deixar duas máquinas com a mesma wallet rodando, fazendo a validação dos mesmos blocos como se fosse uma. Não é assim que funciona, tá? Você vai ter sim sua redundância, mas tem alguns serviços de alta disponibilidade que vão perceber que uma caiu e transfere para outra, por exemplo. Tá? Aí você não vai ter problema. Tá? É igual gerador, um falha, o outro entra. Falou aqui a engenheira química que fazia análise de caldeiras, né? Detalhe, visita em loco em caldeiras funcionando com risco de explosão para encontrar o problema, para poder substituir os sensores, tudo. Só isso, né? Fazer a operação aqui, né? A engenheira química aqui. Amanda quem? Amanda Miriam. Manda por quê? Porque ela é leve. De repente, né? Tá com risco de explosão. Vai, sei lá, né? Pôr mais peso na caldeira lá, vai que explode.
Então, para detectar onde que tá as rachaduras que estão impactando, né? Dando risco estrutural lá de explosão. Ah, mas por que não desliga a caldeira? Ai, por quê? Porque tá funcionando, não pode parar a empresa. Vai parar a empresa só porque tá com risco de explosão de uma caldeira que vai explodir um bairro inteiro, ou uma cidade inteira, se ela explodir? Vai parar para fazer manutenção e descobrir onde que tá com o problema? Ah, porque ela não tinha medo de altura. Ah, tá. Não tinha medo de altura, né? Vamos voltar ao vídeo aqui, tá? Então, é isso, basicamente. A diferença entre Proof of Work e Proof of Stake. Tem, sim, seus problemas aí. Óbvio que tem seus problemas, né? Ele citou só... Ah, você deixou indisponível, vai tomar uma penalidade? Não. O slashing dá penalidade, outras coisas também dão penalidade. E... tem um ponto que eu acho extremamente negativo, que é o risco de centralização, como é, por exemplo, Solana. Então, você rodar um validador da Solana, cara, a máquina tem que ter 128 MB de RAM. Nossa, mega. 128 GB, olha eu, 128 MB. Tô aqui na época do PS2, né? Não, 128 GB de RAM. Dificilmente as pessoas têm uma máquina para deixar em casa com 128 GB de RAM, uma baita de uma GPU e bastante processamento. Cara, são máquinas muito parrudas, né? Então isso acaba... Onde que você acha essa máquina? Você vai pegar numa Amazon da vida, no Azure, no Google Cloud. E aí dá umas pane monstra. Aí eu chego e falo assim, ah, vou censurar. Eu censurar por quê? Porque, cara, eu não tá dentro da minha infraestrutura? Tá dentro da minha infraestrutura, é minha. Da Amazon é assim, eles vão lá e pegam a máquina. Né? Aí você já viu. Então vamos continuar aqui. Characteristics has formed. Aí eu falo do trilema, né? Should be widely decentralized, infinitely scalable, and impenetrably secure. But achieving all three at once is difficult. Scalability, in particular, is a big challenge. Right now, the main Bitcoin blockchain can only handle 7 transactions per second, while Ethereum can handle 13. By comparison, the likes of Visa can handle thousands per second. Comparação é com Visa, cara, sempre, né? Suffer from congestion. It can take a long time for transactions to be finalized, and this causes fees to go through the roof. Essa é a explicação clássica, né, de blockchain. Are beginning to emerge. Layer 2 blockchains can allow transactions to be confirmed faster. As their name suggests, they sit on top of a network, na Lightning. An extra layer to ensure things run smoothly. One of the most popular Layer 2 solutions for Bitcoin is the Lightning Network. Maravilha. This Lightning reduces network congestion Bitcoin. By allowing payments to take place instantly and off the blockchain. Details about transactions are then simplified and added to the main network later. Blockchains have countless other uses aside from cryptocurrencies. For example, they can help ensure that sensitive data, such as medical records, can be shared securely. These tamper-proof databases are also useful for recording other forms of information, such as who owns a non-fungible token. E chegamos aos NFTs. Blockchains can also shake up supply chains, keeping track of how items are produced every step of the way. Provavelmente é o futuro, a coisa mais bacana para se fazer com blockchains, mas que a gente está muito longe de chegar ainda, né? Food safety is a good example. There have been incidents where vegetables have been contaminated, meaning they need to be recalled as fast as possible. Aqui eles dão um exemplo de vegetais sendo contaminados que precisam ser recolhidos o mais rápido possível, né? E aí você não encontra mais, ele vai, tá vendido, já foi na banquinha lá da feira, entregue e foi. Ou na feirinha do mercado, né, do Extra, que é F Extra, né? Ali, tinha um Extra Morumbi muito grande, tava F Extra. Aí você teve no Brasil, vamos falar sério, coisas que aconteceram aí, contaminação de carne. Cara, aconteceu de novo aí recentemente. A gente ouve falar o tempo todo de contaminação de carne no Brasil. É inacreditável como que pode. Com blockchain rastreando a cadeia de produção, você identifica onde ela está sendo vendida. Porque está
muitas vezes sendo vendida. Às vezes você não para no caminhão. Ela é entregue para a população. E aí descobrem lá que... Ah, sabe o que é? Teve um lote que a gente usou não sei o que lá e era para usar A, usou B. Usou tipo ácido sulfúrico para preservar a carne. E as pessoas estão comendo ácido. Elas estão achando que tá, tipo, sei lá, tá temperada a carne, né? Ah, a carne já veio temperada. E, cara, né, pô, primeiro, né, aí eu vou falar por mim, eu já nem carne eu como. Eu tô na parte aqui do vegetal sendo contaminado por agrotóxico, né? É o que vai me afetar no máximo. Não vou correr risco de comer carne que nem vocês aí, que eu tô ligado que vocês são tudo churrasqueiro aí, né? Mas a cadeia de usar blockchain na cadeia de fornecimento, por exemplo, para a segurança do alimento, faz muito sentido. Faz muito sentido. Outro lugar é para ficar macia, né? Os caras ainda defendem, cara. Os caras não têm nem vergonha. É maturação forçada, é para ficar macia. É, os caras defendem ainda. Tudo safado esses caras aí do chat para defender sua churrascada de final de semana. Vocês tinham que ter vergonha na cara, né? Carne H2SO4, é, os caras, né? Vê se pode. Tô vendo esse chat aí. Ah, meu Deus, tome atento. Mas, por exemplo, só pro alimento? Não. Poderia ser utilizado para medicamento vencido sendo comercializado nas farmácias. Cara, você sabe. Olha só, se você tem... Ó, o Michael Clayton tá no time aqui, hein? Tamo junto. Se você sabe a data de produção do medicamento, a cadeia de distribuição, e você consegue, usando o blockchain, você consegue saber exatamente em qual prateleira, de qual farmácia, aquele medicamento vencido está sendo comercializado. Mesma coisa pra comida. Né? A carne chega a ficar verde e fluorescente. Pois é, vocês sabem do que eu tô falando, né? Vocês sabem. É, outra onde pode utilizar. Manutenção de aeronaves. É, eu aprendi muito sobre aeronaves no tempo em que eu fui paraquedista. E foram muitos anos de paraquedismo. E voei bastante. Não pousei a quantidade de vezes com um avião, a quantidade de vezes que eu decolei de um avião, né? Foram muitas. E aí o que acontece? Tem muita aeronave, mas galera, muita aeronave voando com vencida a data de manutenção. A aeronave ela tem que passar por manutenção constante, é por horas de voo. E muita aeronave tá aí, transitando para lá e para cá, de empresa grande, tá? Com a peça, com as horas de voo vencidas. Aí o que acontece? Muitas vezes dentro da turbina, você tem peças que precisam de manutenção com X horas, peças cuja manutenção depende de X mais N horas de voo, e outras com X menos N horas de voo. Algumas têm a manutenção um pouco antes, outras a manutenção um pouco depois. Aí o que os caras fazem? Eles balanceiam e pegam uma média. E fala assim, ou vai pelo mais ou pelo menos. O que é precavido vai pelo menos. Isso não acontece. Porque avião parado dá prejuízo. Então avião só dá dinheiro se ele estiver voando. E os caras deixam passar a manutenção de algumas peças. Porque vai ter outra manutenção mais longa, outra de outras peças. Depois já pega e faz o bolo e manda pro mecânico fazer a verificação, a manutenção completa, né? Então, isso acontece. Acontece direto. Isso deixa, quando acontece um acidente, deixa todo mundo de cabelo em pé. Porque você não sabe o que está acontecendo. Você não sabe se a aeronave podia estar voando. Muitas vezes não deveria estar voando. Com um sistema em blockchain, você conseguiria ter a fabricação da peça, ter cada uma daquelas peças registradas e sendo monitoradas em tempo real, inclusive o regulador, tá?
E aí você sabe se aquela aeronave parou para manutenção ou não, se o avião tá voando com aquela peça, qual avião está com qual peça, e se foi feita a manutenção, quem fez a manutenção naquela peça? O cara que fez a manutenção tinha qualificação para fazer ou não? Quem foi lá e assinou digitalmente, óbvio, né? E registrou que aquela manutenção naquela peça foi feita. Isso ajudaria, sem sombra de dúvidas, a evitar inúmeros acidentes aéreos que acontecem por aviões com a manutenção vencida. Por uma coisa, para economizar, cara, às vezes algumas centenas de dólares. Oh, o cara já tem um avião, cara. O maluco tem um avião, meu. O cara tem um avião. Aí o cara vai lá por poucas centenas de dólares, não faz a porcaria da manutenção, cara. Não para. Porque precisa deixar mais umas 10 horinhas, 15 horinhas de voo aqui, aí bota tudo. A fiscalização de aviões fretados dizem não. É fato, Upur. É fato. É um fato, tá? É, esses aviões comerciais, essas, sei lá, pega uma TAM, Gol da vida, esses caras, eles ainda têm uma fiscalização maior. Mas os menorzinhos, meu amigo, é uma zona. É uma zona. E não é só avião. Cara, eu juro pra vocês, não é só avião fretado, esse avião comercial, avião privado, né? É aeronave privada. Não são só eles. Eu saltei de paraquedas de avião militar. Saltei de paraquedas de avião militar. O procedimento... Cara, parece piada o que eu vou falar, mas é total real. O procedimento de uma aeronave militar é... Esteja preparado para uma saída de emergência, porque você sabe que você decola, você não sabe se o avião pousa. Realidade das aeronaves brasileiras. Inúmeras vezes, em eventos com aeronave militar, o evento é cancelado porque a aeronave teve pane. Acontece o tempo todo. O tempo todo. Eu saltei de bandeco militar, de Bandeirantes. Quem conhece o Bandeirantes aí, pega uma imagem de um avião do Bandeirantes. Vocês vão ver o Bandeirantes. Saltei de Bandeirantes. A regra é... E tem aviões maiores também. Hércules, nossa, cara. Né? Faz a festa no BR, que a galera fica feliz da vida. O bandeco. Mano, bandeco militar, se saiu, você tem que rezar pra ele passar da altura do salto em caso de emergência, porque senão você tem que pousar com a aeronave. E, meu amigo, o que você não quer é pousar com uma aeronave em pane. Você quer sair da aeronave a qualquer altura. Né? Eu já pousei com a aeronave com problema. Cara, não é legal. Pousar com a aeronave nunca é legal. Né? Você quer que pelo menos passe de 1.500 pés... Pra você sair, você se jogar pela porta do jeito que for. E, mano, eu com meu paraquedas, eu me viro. Eu garanto que eu pouso. Agora, né? Onde eu não sei, mas garanto que eu pouso. Agora, a aeronave, pousar com a aeronave em pânico, tu não quer. A aeronave que, a hora que tá na pista, na decolagem, a aeronave dá pane numa turbina. Já aconteceu. Eu não estava, eu tinha acabado de pousar, amigos meus... Na decolagem, a aeronave teve pane em turbina. Tiveram que abortar a decolagem. É tenso, mano. É tenso. Não queira isso pra sua vida, né? E aí a aeronave... Essa eu tô falando do meu caso com militar. A aeronave já vi acontecer com a aeronave de paraquedismo. Mas foi, não decolou. Não decolou, né? Beleza. Mas a aeronave de frete... Esses fretados, essa aeronave privada que você freta e tal. Cara, vou falar que é difícil, viu? Eu vou te falar que é difícil. Você tem que confiar muito. Você tem que confiar muito.
Mas confiar muito. Mesmo. Porque, olha, os caras deixam passar. E aí, por quê? Porque a fiscalização, ela é precária. A fiscalização é muito precária. Ó, o Alan Barreal, não vou falar o nome da empresa, porque eu já trabalhando nela, mas deu BO em 3 aviões. Acontece, não acontece? O Alan talvez possa me desmentir aí. Os caras deixam passar umas manutenções aí e dá BO, cara. Dá BO, o bicho pega, cara. É tenso, né? Na privada, por algumas centenas de dólares, mano, a galera não faz. Deixa passar manutenção. É, espera juntar com outras pra resolver. Nessa brincadeira, cara. Ah, é. Pois é. Não, assim, é que a gente falar, a aeronáutica brasileira como um todo, né, não tem fiscalização, é extremamente precário. No Pará, né, minha mãe conhecia um cara lá que o avião não tinha nem prefixo. Imagina um avião numa cidade de um fazendeiro conhecido voando pra lá e pra cá. O avião não tinha prefixo, cara. O avião não tinha prefixo. Cara, olha lá. É, acidente na Chapecoense pra economizar combustível. Também. Né? Pra economizar combustível. É, no paraquedismo é meio que normal. É, normal você voar pra economizar. Os donos do avião, eles colocam o combustível somente para algumas decolagens. E depois reabastece o avião. Quanto mais leve o avião, menos combustível gasta, né? Então os caras ficam controlando o número de pessoas e a quantidade de combustível para falar, ah, vai mais uma. E já teve caso de pane seca. Já teve caso de pane seca, cara, no avião. Por quê? Ah, mas dá mais uma. Dá mais uma e não deu. Dá mais uma e não deu. E não deu, cara. Já aconteceu, até em Boituva já aconteceu isso. Pois é, né? Então, cara, é tenso. Então, muda prefixo de avião, seria como clonar carro, os caras fazem. Então, essa várzea toda, ou pelo menos boa parte dessa várzea, ela passa a ser resolvida, blockchain ajuda a resolver. Pelo menos a visibilidade, trazer mais visibilidade sobre o momento da manutenção, momento correto. Pane seca nem é violação, é crime, né? Pois é, Alan. Pane seca é crime. E acontece, velho. E acontece, né? Porra, infelizmente acontece. E aí os caras teriam uma maneira melhor de controlar e monitorar esse tipo de coisa. No mínimo, manutenção de aeronaves. No mínimo, manutenção de aeronaves. Tá? Então, você fala, não vejo caso de uso para blockchain, isso não existe. Porra, mano, como não existe? Né? Putz. Mas dá para fazer o supply chain? Dá para fazer? Por que que não... Se é tão bom blockchain para... Se é tão bom blockchain para supply chain, para cadeia de fornecimento... Para esse rastreio, por que não está funcionando? Por um simples motivo. Como que você coloca diversas empresas diferentes para conversar no mesmo protocolo? E a maior parte, quem que está fazendo o blockchain mais conhecido para supply chain? Hyperledger. Tudo privado. Tudo fechado numa rede só. Quem que é o dono da chave dessa rede? E para entrar nessa rede, nesse consórcio? A galera é centralizado, fica dentro normalmente de uma conta numa Amazon da vida. É distribuído o suficiente? Não. Formas corretas de você trazer o supply chain para dentro de blockchain? Utilizando blockchains públicos. Já existem blockchains com layers criptografados para que você possa ter a sua comunicação
Privacidade na sua comunicação entre os seus parceiros, entre os seus entes, já existe. Não usam por quê? Porque tem uma empresa aí de três letrinhas que vem impulsionando que a solução para tudo, para tudo. A solução para o Covid, a solução para malária, a solução para unha encravada é supply chain, utilizando o blockchain que eles estão impulsionando de maneira privada. E aí todo mundo olha e fala, tá, mas como que eu boto uma empresa aí? Ah, só tem que redesenvolver seu sistema aí, porque não, só conectar não funciona. Fala, pô, cara, como que você conecta? Não, não é BTC, é uma empresa. Uma empresa grande de tecnologia super antiga, aí, de três letrinhas. Super antiga, né? Que vende muito para governo e tal. E aí, cara... E aí eles dizem que o Bitcoin só existe porque eles deixam. Essa empresa fala isso. O Bitcoin só existe porque eles deixam, né? E os caras, assim, eles divulgam a solução, só que é um software extremamente centralizado. Extremamente centralizado. Que, cara, você para poder conectar seu sistema lá, você precisa de um redesenvolvimento. Não existem conectores ou plugins fáceis, você tem que desenvolver tudo. E botar tudo para conversar na mesma rede. E aí fica a briga, quem que faz a governança? Quem tem acesso às chaves? Quem define o que entra e o que não entra? Né? E aí por isso que não pega. Não pega, os caras não conseguem, cara. Como que você coloca uma empresa? Olha só. Vamos supor entrega de produto ou de peça no Brasil. Aí a gente já tá falando que a empresa não quer nem parar a aeronave por algumas centenas de dólares para fazer a manutenção na maldita da peça da turbina. Algumas centenas. Por quê? Porque quer juntar com outras peças e fazer a manutenção tudo de uma vez. Esse cara que tá querendo economizar combustível e que tá querendo economizar na manutenção da aeronave, você vai falar pro cara e vai falar assim, ó, a sua oficina vai ter que se conectar nesse sistema. O cara que fabrica vai ter que se conectar nesse sistema. O cara lá na China vai ter que se conectar nesse sistema. O cara que bota a peça dentro da caixa e põe no container pra vir de navio pro Brasil vai ter que estar nesse sistema. A aduana brasileira, a Receita Federal, vai ter que estar nesse sistema. A Anvisa vai ter que estar conectada nesse sistema. Como que você bota todos esses players dessa rede dentro dessa rede? Olha o poder de lobby. Então, assim, dá. Sem sombra de dúvida, dá. Resolve. Minha nossa, como resolve? Mas como que você bota todo mundo pra falar junto na mesma rede? Não bota. Tem muitos interesses. Enquanto o cara do avião que tá economizando combustível tá querendo economizar centenas de dólares pra fazer manutenção em peça, ele vai querer que a sobrinha da tia da prima... Você sabe como a coisa funciona, né? Vai fazer porque ele foi. Porque é um moleque que manja muito de computador. Ele faz o sistema, né? Ele faz o sistema. Aí você tem outra empresa que quer A. E o governo sempre vai ter a empresa B, cara. Vamos falar? Governo do Rio de Janeiro. Aquele governo que tá querendo botar Bitcoin no caixa. Aquele governo que quer botar Bitcoin no caixa. Tem um sistema aí de emprego que São Paulo abandonou. São Paulo ganhou o sistema. É um sistema de vagas de emprego. Não que não seja necessário. Pô, poder ajudar a população a conseguir um emprego, eu acho que é válido, né? Precisa. Mas o mesmo sistema, a mesma produtora do sistema, deu para São Paulo. São Paulo não se adaptou e está desenvolvendo outras coisas. O Rio de Janeiro
falou, ah, sabe esse sistema aqui que São Paulo não é bom? Porque, né, São Paulo não é bom emprego, não é bom por pagar. Sabe esse sistema aqui que era de graça para São Paulo? Vamos colocar diferente, que foi de graça para São Paulo? A gente aqui no Rio paga 10 milha. E tá aí rolando a treta. Rio de Janeiro tentou pagar 10 milhões pra um sisteminha de Covid. Sistema que a galera faz no final de semana, meu amigo. O escopo do appzinho é um app. O appzinho era de hackathon de final de semana. Galera entrega esse app pronto. O governo do Rio tinha inventado de pagar 10 milha no app. Aí foi pra mídia, tudo desistiram, porque fez um puta de um barulho, né? Falaram, mano, que é isso, cara? Início de Covid, governo vai pagar 10 milhões no app que dá pra fazer no final de semana? Você tá de brincadeira, né? Mas ia pagar, ia pagar. Agora tá com um appzinho novo aí. Outro de emprego aí, 10 milhões de novo. Esse que o governo de São Paulo teve de graça. Não tem interesses, né? Não tem interesses. Não vai sobrar pra alguém. Não vai sobrar pra alguém. Né? Não vai sobrar pra alguém muito dinheiro. Então, interesses. Então tem interesses econômicos. A gente falar desse cara da aeronave privada fretada que os caras economizam combustível e manutenção. Interesses políticos, político-econômicos, que a gente sabe como funciona bem no Brasil, né? E a coisa não anda, cara. Interesse da indústria, né? De empurrar o seu protocolo. De empurrar o seu protocolo. Que nem essa aí que fala que o Bitcoin só existe porque eles deixam. É incrível, cara. Imagina quantos casos desses nem saem na mídia. Ixi, Renato, certeza. Certeza. Principalmente se a mídia estiver junto, né? Porque os caras, o cara com 10 milhas, você acha que não dá pra amansar muita gente? Né? É dose, cara. É dose. Mas vamos continuar. Então já entendemos o caos do porquê do blockchain não ser implementado no supply chain. Resolve, traz transparência, soluciona um monte de problemas. Agora, do porquê de não ir, é outro, né? A questão é outra. Before blockchain existed, this process could take up to 7 days, but now it's been slashed to just 2 seconds. Luxury brands have also started to embrace blockchain. In the world of designer goods, counterfeiting can be a real problem. Falsificação de produtos, né? Can be sold em dúvida. To unsuspecting consumers. Bolsas, roupas. The blockchain can provide proof that a product is real. This technology muito embora is a indústria very da falsificação impulsione new. A indústria Potential de originais. Use cases for blockchain are emerging all of the time. And who knows? Né? The biggest and best idea may still be undiscovered. If you enjoyed the video, be sure to leave a like and legal esse vídeo, né? Ele é basicão, mas é pra mostrar pra aquele tio que nunca ouviu falar de criptomoeda. Né? Aquele que nunca ouviu falar de criptomoeda, não sabe do que se trata. Oh, que é esse raio desse blockchain? Pra que serve esse raio desse blockchain? Obviamente, a gente sabe que tem algumas inconsistências aí no vídeo e a gente critica porque, pô, cara, primeiro, eu sou chato pra cacete. E eu tô com um pouquinho de estrada. Então, ok, mas vamos falar assim, a gente pode relevar para o público absolutamente leigo. Aquele camarada que fala, cara, o que é esse raio desse blockchain, cara? Para que serve isso? Como que funciona esse negócio? Eu acho que, né? Eu acho que Paul continua winner, André. Eu acho que Paul continua winner. Ainda mais que a gente viu aí blockchains solucionando a questão de escalabilidade do próprio Bitcoin, utilizando chains em paralelo e bridges. Aí você escala o Bitcoin horizontalmente. E tudo Paul. Eu acho que sim. Acho que por enquanto o Paul continua winner. O Proof of History? É esse o Paul? Que é que nem o Proof of History and Time? É esse que você tá falando, Thales Andrade? Tem tanta sigla, cara. Eu acho que é esse, né? Se for,
Tem uma live anterior onde eu explico a prova de History and Time como a... Caramba, aquele blockchain que tá fazendo mineração por HD. Ah, fugiu o nome. Fugiu o nome agora. É... Xia, essa mesma, Xia. Como a Xia tá fazendo. Tem uma live, procura no YouTube, vai lá na lupinha que eu mostrei na live passada. Não na busca lá em cima. Entra no canal Edios. Aí na barra onde tem o menu lá, vídeos, parará, tem uma lupinha. Naquela lupinha, escreve Xia ali. Aí eu explico como que funciona o método de consenso com a prova de tempo e Proof of History que eles estão fazendo. Né? Também já falei de Solana, como que funciona também. É meio que parecido com o timestamp de... A rede funcionando como um relógio marcador de tempo. E aí cada transação é tagueada com essa prova de tempo dela. Pra fazer o Proof of History. Dá uma olhada, né? Eu falo da Solana como na Xia. É muito parecido, tá? A da Xia vai um pouco além, porque não é processamento utilizado para validação, né? Ela é gravada num cluster no disco. É muito louco isso, o jeito que estão fazendo. Inclusive, dizem, não tenho como provar, mas dizem por aí que o problema de escassez de HDs no mercado se deve à Xia, porque a galera começou a botar HD a rodo para aumentar a rede da Xia e poder receber recompensa. E a máquina para processar parece que não é uma máquina pequena também. Parece que precisa de uma máquina possante aí. O preço está indo para o core da terra. Por que será que não decola? Eu nem especulo do porquê do preço. Eu acho a tecnologia interessante. É, como tecnologia, eu acho que ela tem bastante inovação como alternativa ao processamento, utilizando o espaço em disco, de forma que esse espaço em disco pode ser utilizado em rede para outras coisas. Então isso para mim é interessante. E você poder garantir que você está provando que você tem a prova de espaço e tempo usando o método que eles desenvolveram, eu acho genial. Eu acho muito legal. Mas eu não sei, cara. Talvez explicação porque os VCs investiram em Solana? Pode ser uma explicação. Aí a galera fica hypando Solana e outras, enquanto outros protocolos vão rastejando, né? Vão rastejando. Não, Fábio. O preço não é mais reflexo do projeto tá indo bem. Infelizmente, não é só isso. O marketing ao redor do projeto é o que mais manipula o preço. Então, não é. Infelizmente, no ambiente cripto, eu não consigo mais considerar o preço do ativo como um reflexo do projeto ir bem. Infelizmente, não. Tem muita manipulação. É só dinheiro. É equipe de marketing. Um bom marketing, desenvolvendo boas parcerias. Vide Shiba. Aí, ó. Vide Shiba. Vide outras. Né? Vide outras. Então, não dá pra considerar. Eu acho por isso que a gente tem que olhar... a gente tem que olhar muito pra tecnologia, tem que ver o paper, tem que ver a tecnologia e falar, cara, essa tecnologia pode fazer diferença ou não. Ou esses caras estão tentando algo diferente ou não. Por isso que eu falo, eu não invisto em criptomoeda, mas eu gosto de apoiar projetos que eu acho interessantes. E aí não é só projeto cripto. Apoio também outros projetos que eu acho interessantes, que vão desde Linux Foundation ao Wikipedia, né? Vou ganhar dinheiro com isso? Não vou ganhar, nem penso em ganhar dinheiro com isso. Mas eu acho que tem muita coisa misturada, tem muito ruído por causa do excesso de dinheiro em marketing que esses caras ficam impulsionando. É pra fazer pump no cassinão, né? É pump no cassinão. Doge, tem justificativa a Doge chegar no preço que tá com o supply que tem? Não tem sentido. Shiba tá aí o exemplo, cara.
é propaganda. Então foi Shiba Swap, Shiba NFT, Shiba Game, Shiba DAO, aí vai para Shiba Metaverso e vai ficando e vai se movimentando. Mas se você olha mesmo no fundamento e fala, cara, como que pode uma moeda com supply desse, um supply monstruoso desse, e ainda ter uma concentração gigante de riqueza na mão de tão pouca gente, aí você fala, ah, mano, que é isso? Você tá maluco, né? Então é por isso, Baby Doge, aí tem Flock Hino, agora é uma zona, né? Agora virou zona. Então, por falar em zona, só antes de ir pro sorteio, eu vou pular um pouco aqui que já ultrapassei, tem umas coisas para entregar hoje. Esse aqui, cadê? A gente falou desses caras aqui na... Opa, cadê meu áudio? Volta. A gente falou desses caras aqui na semana passada. É um projeto DeFi que pagava as taxas do Ethereum. Vocês lembram do WTF? O WTF? Que o cara perdeu os 42 Ether? Que eu mostrei aqui na live como perder 42 Ethers assim, né? Por uma vacilada. Fui lá mostrar o smart contract e tal. Beleza. Vocês acham que para por aí os absurdos desse projeto? Não. Cara, eles estão cobrando para você poder cadastrar a sua wallet para ver quanto você gastou de Ether, para eles te darem uma porrada de moeda no airdrop. Eles estão cobrando 0.01 Ether. Sabe em quanto tempo você vê que a tua wallet, quanto a tua wallet gastou? Você bate sua wallet no EtherScan e bate nas APIs dele e soma todas as transações que você fez. Você vai saber quanto gastou de fee. É isso que os caras estão fazendo, cara. O projeto dos caras bate numa API da EtherScan, contabiliza as transações que foram feitas para aquela wallet e pega o fee e só soma. É só mais. É roda o loop e soma de cada transação quanto foi. Aí ela sabe quanto você gastou de fee total para poder desembolsar para você a quantidade de tokens WTF de volta para fazer o airdrop para você. Então, além de terem manipulado, a gente viu esse manipulamento acontecendo lá no Uniswap. Vocês lembram? Os bots depositaram uma quantia mínima de Ether para uma quantidade absurda de moedas. Aí foram os bots e rapelaram a liquidez para fazer com que o valor aumentasse horrores. E aí um monte de desavisado tentando transacionar. Quem vacilou com aquela taxa, né, da Slippage, que você queria deixar na rede, 1, 2%, vacilou ali, os bots pampavam o valor e roubou todos os Ether de todo mundo que entrou nesse pump. Que tentou comprar o pump, tentou dar uma desperto contra os bots. Então já aconteceu isso no lançamento. E aí, eu não tinha visto, eu não entrei no site, eu fui ver a treta, né? No smart contract, fui ver a treta no Uniswap, fui ver o que aconteceu no blockchain. Estou aqui fazendo minhas leituras matinais e eu não descubro que os caras, para você cadastrar sua wallet, para fazer esse trampo que você mesmo pode fazer gratuitamente, ou você pode fazer um sisteminha, quem é dev, entendeu o que eu falei e sabe que você faz um sisteminha aí uma, duas horas para poder levantar quanto você já gastou de Ether e quanto você já gastou de gas pro Ethereum, né? Você faz isso aí. Os caras estão cobrando 0.01 Ether para você cadastrar sua wallet para fazer esse serviço e fazer o airdrop. Cara, muita gente está deixando seus Ethers de presente para esses caras.
mesmo depois do que aconteceu no lançamento. E que continua acontecendo. Assim, eu não faço recomendação de investimento. Mas, essa eu posso falar, galera, fica longe, velho. Entre tantas que eu sempre falo aqui, não vale a pena, é cagada. Isso aqui, mano, é muito descarado. Run. Tá muito descarado, cara. F total, cara. É muito na cara que tá tudo errado aqui. É muito na cara. F, super F, cara. F maiúsculo. Mega F aqui. Porque, olha... Os caras estão cobrando. Cara, nem entrei no site dos caras. A galera pagando. Olha só. O Criptofácil trouxe um print do EtherScan. E a galera tá deixando 0.01, cara. De pouquinho em pouquinho, God. Mano. Os caras tão fazendo mó grana, please, velho. Por causa de... Aff, Maria, mano. Eu fico indignado com isso. Galera quer ganhar token no airdrop, né? Deixa aqui seu zero... É que nem aqueles... Criptomoeda. Deposita Bitcoin aqui nessa wallet que você vai receber em dobro. O que é isso? Criptomoeda. Deposita Bitcoin nessa wallet que vai te mandar em dobro. Vitalik. Deposita Ether aqui, eu tô me sentindo bacanão hoje, acordei bem. Deposita Ether aqui que eu te devolvo em dobro. Quando hackearam a conta do Elon Musk fazendo isso, né, tal. Cara. É inacreditável. O Bira, né, esse scam de depositar e ganhar em dobro, muita gente perdeu muito. Perdeu, cara. Muita gente perdeu, muito. Eu conheço gente que entrou nessa. Eu conheço, infelizmente. Entrou. E teve gente que eu consegui salvar. Teve gente que veio depois pra mim e falou: ai, cara, os caras prometeram que ia mandar aqui e não mandaram. Aí eu falo: amigo, senta aqui. Vamos conversar? Vamos bater um papo? Né? E, cara. É dose, cara. É dose. Bom. Pois é. Né? Não quer saber quando eu... Não quer saber somar direto no EtherScan. Cara, o cara pode só olhar, quer saber quanto gastou. Olha no EtherScan lá, é só olhar a wallet. Vai te falar quanto já trafegou. Ontem fizeram com o Michael Saylor dando ETH de volta. Eu perdi essa, Tuco. Essa tem que compartilhar no Discord, cara. Essa aí fala, mano, não entra nessa. Ingenuidade, senhor Specter. Acredite, senhor Specter. É ingenuidade. Isso é falta de informação associada à desgraça econômica que o nosso país vive. E as pessoas vivendo na miséria ou qualquer oportunidade de ganhar qualquer dinheiro, a galera vai atrás, achando que vai resolver a vida. E tem gente que promove essas promessas. Tem gente que promove. Por isso, cara, Morning Crypto tá aqui pra pelo menos vocês sabem o que tá acontecendo. Multipliquem. Não deixem que as pessoas caiam nesses mesmos golpes. Informem as pessoas adequadamente, por favor. Porque onde eu não consigo chegar, vocês chegam. Vocês multiplicam, né? O negócio é tentar... levar informação decente para o máximo de pessoas, evitar que caia em golpe, cara. YouTube tá cheio de vídeo de alguém vendendo sonhos. Essa de coach, vendendo sonhos, Dione... Não, foi o Thales, né? Foi o Thales que mandou. Me manda seus bitcoins que vou multiplicar eles. Dione, eu conheço... um golpista que se, durante um ano ou dois, se infiltrou no meio do Bitcoin, golpista, se passando por trader de sucesso,
Aí as pessoas começaram a pedir pra ele, ô cara, você tá fazendo? Faz com o meu também. O cara ganhou a confiança da comunidade. Começou a pegar o dinheiro da galera pra deixar a galera rica, porque ele tinha muito sucesso. Super trader, super investidor. Super investidor. O cara conseguiu levantar 500 bitcoins e sumiu. O cara fez um trabalho de 2 anos na comunidade. Levantou 500 bitcoins e sumiu. O cara fez engenharia social. Tudo premeditado. Tudo premeditado. Não tenho dúvidas. Não é por acaso. Levantou 500 bitcoins e desapareceu. Hoje tem gente dando recompensa para quem encontrar. Já disseram que encontraram e que o cara parece que estava lá no Panamá. A última notícia que eu tinha é que estava no Panamá. Estava no Panamá. O cara... Mano, e esse é o mercado. Esse é o mercado. O cara foi construindo... construindo reputação, ganhando confiança da galera. Cara, foi para Panamá. Panamá parece ser um centro. Panamá parece Niterói. Parece o que estava acontecendo lá no Rio de Janeiro. A galera lá do Rio com as pirâmides. Não era? Tipo... E aí acho que quem subiu de vida, subiu de degrau, foi pro Panamá, né? Os caras foram lá, cara. Entregaram 500 bitcoins pro cara. Ninguém nunca viu nada de errado com o maluco. Entregaram, cara. O cara foi fazendo, assim, papo de um pro outro, de um pro outro. E era a parada era mais ou menos, tipo... Não, meio que não espalha, cara. Eu vou fazer pra você porque tu é brother e tal, mas não espalha, porque senão um monte de gente vai querer fazer a mesma coisa que tá fazendo e vai encher o saco, não... E o cara foi, ó, foi só pegando, ó, conversa, pega outro trouxa. De repente, cadê o maluco? Sumiu. Quem quiser saber mais, eu não vou ficar falando aqui, mas... Grupo do Facebook Bitcoin Brasil, pode ser o 1 ou pode ser o 2, qualquer um dos dois, Bitcoin Brasil... Só bater lá nos grupos Bitcoin Brasil, lá qualquer um deles. Eu achei para... Cara, que história era essa dos 500 bitcoins? Mano, o maluco mandou uma dessa, cara. Vai vendo. Pois é. É bit político, né? Pois é. Bom, galera... Vamos indo para os encerramentos, para os finalmente, mas não sem antes fazer o sorteio dos 2.158 sats do episódio 158 do Morning Crypto. Ah! Tá, estão me cobrando aqui, pera aí. Cadê, ó? Deixa eu achar. Cadê? Pera aí que eu perdi, cara. A produção aqui cobrou as apostas. Eu tinha separado. Não. Cadê a janela, caceta? Pera aí. Que não era do WTF que ia abrir, não. Essa aí é F total. Aqui, ó. A Harmony. Harmony. Era a Harmony. Tá tentando lembrar qual era. Tava aqui na... Vou falar um pouquinho de Harmony hoje. A Harmony deu uma hypada aí nos últimos dias, parece, ó. Ela deu uma hypada aqui nos últimos dias. Ela tá... Não tá na tela, né? É. Então a Harmony deu uma harpada... A Harmony deu uma rampada. Eu vou conseguir. Até o final do dia eu consigo. Deu uma rampada aí nos últimos dias... Mas é devido a algumas promessas deles aí de interoperabilidade de chains. Eles fazem um trabalho de cross-chain. Se você for comparar a Harmony,
Você vai colocar ela na mesma cesta da Polkadot e da Cosmos. E tem muito projeto indo para Harmony hoje em dia. Inclusive de NFTs e games. Muita coisa indo para Harmony. Os caras deram... Tá bem hypada a Harmony, tá? Então, o fato deles serem compatíveis, já compatíveis com o Ethereum, que é uma coisa que a Cosmos prometeu esses dias, e o trabalho cross-chain que eles estão executando tá muito, muito legal, a Harmony deu uma rampada aí nos últimos dias, tá? Então, por conta disso, eu vou abrir as apostas para amanhã. Eu vou abrir de Harmony, antes de ir pro sorteio. Então, aqui, ó. Então, apostas de Harmony. O próximo programa já tá aberto. Tá no chat aí pra vocês. Ó, já entrou no chat. Acabei de ver aqui, ó. Já tá no chat, tá? Então, apostas para Harmony. Pra amanhã. Então, Harmony já tá no ar. Segunda coisa. Aí a gente vai aqui, finalmente, pro sorteio. Estamos aí com 36 participantes. 56 bilhetes adquiridos para o sorteio de Bitcoin de hoje, que vai rolar é agora. Agora. Então, vou rodar já o relógio. E são os últimos instantes para você pegar o seu ticket para o sorteio de hoje, né? Tô vendo aqui nas estatísticas, tem bastante gente assistindo. E temos 36 participantes com 58 bilhetes. São os últimos instantes, galera, para vocês pegarem os ticos. Tá? Tá rolando. A música tá rolando e vai acabar. E é 3. E é 2. E é 1. E já foi. É 3, é 2, é 1. E foi-se. E foi-se. Tá? Então, sem delongas... Sem delongas, como hoje é aniversário de alguém, então eu vou ganhar o presente. Eu não tô entendendo qual é que é essa não, Kim. Não é assim, você sabe que não é assim que funciona, né? Você sabe que não é assim que funciona, né? Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador? 158. Felipe Bortolão, você tá no chat, mano? Tá, ó, contagem regressiva. A galera começa a botar contagem regressiva antes de eu terminar de falar. Opa, meu querido, parabéns, parabéns aí, ó. Mais aplausos, parabéns. É, não entra lá do chat, nem que tu tá ligado que os caras vão na contagem, mano. Vacilou. Fechei o criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Neste exato momento, ó. Já vou mandar pra ti o link. Aí você, usando uma wallet Lightning Network, tá? Pode ser. Parabéns, você acaba de ganhar milhão de reais. Você acaba de ganhar 2.158 sats, que vai saber o dia de amanhã, né? A gente nunca sabe. No mínimo, a gente não sabe se o Bitcoin vai valorizar. A gente não sabe, né? A gente não sabe. Mas o que a gente sabe, a gente pode bater o martelo, é que um dia 2.000 sats podem fazer muita diferença quando a gente fala em liberdade e autonomia. Eu acho que ganhei essa, só acho, né? Welber, eu acho que não foi dessa vez. Mito, libera maconha, por favor, seguir o canal. Eu não fumo, cara. Eu não posso te ajudar. Mas continua sua campanha, vai que, né? Embora eu não acredite, porque aquela família lá, eles costumam falar uma coisa e fazer outra. Tu tá ligado, sabe o que eu tô falando. E os caras lá, porque eu conheço gente que trabalhava com eles, e diz que, cara, meu amigo... Essa galera dessa família lá, eles curtem uma festa, viu? Curtem uma festa. E só que uma coisa é o que eles falam, outra coisa é o que eles fazem, né? Eu tenho, como que diz?
Ah, meu Deus, não é representante, eu tenho informantes, tem informantes por aí, pessoas assim do meu círculo, pessoal de amizade, trabalhava com eles. Ela fala, mano, você sabe, é política, sabe como que é. Aí você fica nessa, tá bom, sabe como que é, né? Ah, cada um faz o que quiser, cara. Eu acho que, assim, tem formas mais... Não da maconha, isso que é mais natural, né? Mas eu prefiro não botar nada pra dentro pra alterar meus estados de consciência. Eu acho que tem outros métodos aí muito mais bacanas, e a minha eu pratico através do yoga. Mas quem fuma, quem não fuma, cada um, né? E um café de vez em quando, aí, que aí, cara... Um café de vez em quando que eu vou te falar, viu? Cafezinho. E eu fico falando de café, parece que eu tomo café pra caceta, né? Nem café em casa eu tenho. Não tenho máquina de café, não tenho café solúvel, nem não tem café. Eu tomo chá, cara. Mas aí eu vou na cafeína com chá preto, que aí eu vou te falar que depois de muitas horas on, faz uma diferença aí. É. Michael Clayton, mestre da arte do café com yoga. Cara, Michael Clayton é um baita de um professor. Eu não tenho nem o que falar. Além de um grande amigo, é um baita professor, né? Tive a oportunidade de fazer muitas aulas com Michael Clayton. Isso é fenomenais. E o Michael Clayton também participou de aula minha. Eu lembro. O Michael Clayton também participou de aula minha, né? A Miriam também participou de aula com os dois. Aí, participou de aula com os dois, né? A aula com o Michael Clayton e a aula comigo. Pois é. Mas hoje é muito chá. Hoje eu vivo à base de chá. Adoro chás diversos, mas adoro chá preto. Aí eu adoro chá preto, né? Nem chai eu tô fazendo. Não tenho nada pra fazer chai aqui em casa. É só chá preto mesmo, né? Ah, faz tanto tempo, o Michael, que eu não dou aula, cara. Que saudade, cara. Que saudade. É muito bom. Muito bom. Chá verde gelado assistindo Ataque um Titã. Eu não fui de chá verde, mas de chá preto assistindo Ataque um Titã, sim, meu amigo. Earl Grey, viciado. Fábio Oliva, eu adoro Earl Grey, cara. Lá na... Quando eu tinha um escritório ainda, que tava, né, tava trabalhando no escritório, tinha Earl Grey lá todos os dias. Eu adoro. Chatoshi. Só pra poder fazer a piada, né? Qual chá que o Satoshi mais gosta, né? Qual o chá do Chatoshi? Que é o chá 256. E com a piada fraca, que antes que eu seja expulso, que eu faço a trocadilha. Idiota. Vou encerrando, me despedindo aqui de vocês. Obrigado pela audiência. Obrigado pela participação, pelas mensagens, pelas subs de presente. Valeu, galera. Tamo junto, viu? Amo vocês. Valeu pela live de hoje. A gente se encontra aqui no mesmo horário, 8 da manhã, em twitch.tv/edostv, com mais Morning Crypto, com mais notícias do nosso ecossistema, tá? Galera, se cuidem. Lembra-se aí que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã e tchau. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Galo pera dedão para cima. No, God! No, God, please, no! No! Galo pera. And his name is John C. Boom.
Punk, que é isso?